Alô, nação rubro-negra! Que alegria ter a sua companhia aqui na tela da Fla TV. Ótimo dia para você que está chegando junto com a gente nessa sexta-feira. Hoje é dia de Copa Rio. É a vez do nosso sub-20 feminino do Mengão entrar em ação, segunda rodada. O Mengão que já vem de uma grande vitória na estreia na Gávea contra a equipe do Botafogo por 5-0. E hoje a segunda partida da competição. Daqui a pouco a bola vai rolar no Vale das Laranjeiras e você, claro, vem junto com a gente aqui na nossa transmissão da Fla TV. Sempre bom ter a sua companhia. Vamos juntos, galera. A bola rola daqui a pouco às 10 da manhã, beleza? Essa que é a segunda rodada e você aqui junto com a gente, curtindo e acompanhando. Vamos juntos, nação rubro-negra, em busca de mais 3 pontos nessa competição, que é um tiro curto, né? São 7 equipes, então é importante demais vencer os clássicos. O Mengão já venceu o primeiro e hoje o segundo clássico dessa competição. Blue Thierry Lima é o nosso comentarista de hoje. Bom dia pra você, Blue, tudo beleza? Bom dia, Emerson. Aquele abraço para todo mundo ligado na tela da Fla TV, aqui já pela manhã, nessa sexta-feira. É isso. Mais um confronto importante para a equipe do Flamengo dentro dessa Copa Rio Sub-20. Mais um clássico pela frente para o Fluminense, que folgou na primeira rodada. Vai ser a estreia na competição e, como você bem disse, né, Emerson, 7 jogos, um primeiro turno onde todos se enfrentam. É importantíssimo você largar na frente, principalmente ganhar confiança. O time que já começou muito bem na competição, 5-0 diante do Botafogo na estreia, hoje vencendo mais esse clássico, vai ficar muito bem na parada, já que o Flamengo na terceira rodada não joga, é o time que folga nessa próxima rodada em questão. Então, importantíssimo o resultado hoje contra a equipe do Fluminense fora de casa. Eu tô muito confiante, até porque a gente sabe que o futebol feminino do Mengão, dentro desse cenário do futebol carioca, é sempre um dos mais fortes em todas as competições, Emerson. Se tratando de Copa Rio, é uma novidade nessa categoria sub-20. A gente espera que, assim como no profissional e no sub-17, a gente também seja campeão. Maravilha, tá aí o detalhe então do Blue Thierry, 9 horas 34 minutos, às 10 da manhã. Vamos então pro início da partida, você conectado e acompanhando junto com a gente. Vamos até Xerém, Júlia Corson está com a gente aqui na nossa transmissão e traz as primeiras informações. Bom dia para você, Júlia! Bom dia, Emerson, bom dia, Blue, bom dia, nação rubro-negra. Estamos aqui no gramado de Xerém, ó, um sol para cada um aqui, como de costume, né? Acho que toda vez que eu venho para Xerém, ou tá uma chuva louca, ou tá esse solzinho muito quente, né? Assim, eu nem conferi a temperatura, mas eu acredito que a sensação térmica deve estar lá em cima. Mas tudo bem, porque hoje tem clássico no sub-20 da feminino e é sempre bom de acompanhar o clássico Fla-Flu. Inclusive, vou passar algumas informações sobre o elenco, né? Porque acho que talvez nem todo mundo tenha acompanhado o primeiro jogo, ó. Meu cinegrafista Marcelo está me mostrando aqui 28 graus em Xerém, mas eu tô achando difícil, tá? 28 deve estar mais para 38, pelo menos a sensação térmica. Falando então um pouquinho das nossas meninas, uma informação muito legal, a Mari Fernandes, que é a mais antiga do elenco, ela vestia a camisa 7 e desde a última, na primeira rodada, né, com o Botafogo, ela assumiu a camisa 10. A gente sabe toda a simbologia, né, que tem por trás da camisa 10, então muito legal, a Mari Fernandes, que veio, chegou no Flamengo através da peneira, então é a mais antiga do elenco, tem esse espírito aí de capitã, que a gente adora acompanhar, fez o gol também no último jogo, ela guardou o dela, então muito legal ver a Mari assumindo aí a camisa 10 do Mengão. E falando um pouquinho também das meninas do Sub-17, algumas são campeãs do Brasileiro Sub-17, então elas têm idade aí para a categoria Sub-17, mas estão hoje relacionadas no jogo do Sub-20. Elas são campeãs da Copa Rio 17, que é a Sofia, a Laís, a Dudinha e a Larissa. A Dudinha e a Larissa, inclusive, estão na listagem para o Brasileiro Sub-17 também. Então, só craque aí no elenco do Flamengo. Vale lembrar que o time é basicamente o mesmo da primeira rodada com o Botafogo. Não temos nenhuma alteração, pelo que eu apurei lá com a comissão. É o mesmo elenco. Então, vamos torcer para ser mais um jogão, porque o primeiro jogo já começou com o pé direito, com os dois pés, acho melhor dizendo assim, né? Se tivesse dois pés direitos, teria começado com dois pés direitos, goleada 5-0 lá em casa, na Gávea. Então, vamos que vamos, que hoje tem mais. Fla TV é mais Flamengo para você. Valeu, Júlia Corson destacando tudo para a gente, mas é uma equipe de muita qualidade, né? Primeira partida, vitória
contra o Botafogo por 5-0. Claro que o Juiz fora de casa, mas a expectativa também é de uma vitória rubro-negra, né, Blue? Ah, com certeza. Como eu disse, o Flamengo nesse cenário carioca, dentro do futebol feminino, ele sempre aparece nas competições como o grande favorito, né, Emerson? Então, sim, hoje, mesmo fora de casa, diante do Fluminense, não será diferente. É bem verdade que se trata de um clássico, há de se respeitar o adversário, que está estreando na competição, tem esse fator, né? O fator friozinho na barriga, o Flamengo já passou, e passou muito bem, por sinal, vencendo o Botafogo por 5-0 na primeira rodada. Então, é fazer o dever fora de casa hoje, diante do Fluminense, nesse calor, que eu fui até conferir, a Júlia falou que está 28 graus em Xerém. Eu duvido, assim como ela, realmente, o termômetro está marcando 28, mas com sensação térmica de 32, quase 33. Então, realmente, um calorzinho enjoado para as 9h40 da manhã. Tá quente já, hein, Mechô? Mas o bom, a gente tá vendo aí as imagens, né, lá do CT Vale das Laranjeiras, é bom que depois que a bola parar de rolar, dá pra aproveitar uma cachoeira ali na região de Xerém. Você já foi em cachoeira em Xerém? Já. Isso? Aí sim. Você não conhece? Não conheço. Vale a pena. Fiquei curioso. É dica pra Júlia e pra nossa equipe da Flá TV depois do jogo. O Marcelo, nosso Marcelo Santos, que é o rei dos rolês aleatórios, ele com certeza já deve ter ido na cachoeira. Já mergulhou. Porque ele conhece, já fez tudo nessa vida. É isso. Grande Marcelo. Você ainda não conhece a Flá TV Mais? Nela você vai poder assistir a diversas competições ao vivo de diferentes modalidades do Mengão. Vai ter acesso a vários programas exclusivos e com cenas extras, além de muitos conteúdos relacionados ao futebol também. E sabe qual é o melhor disso tudo? Quem é sócio torcedor do Mengão tem até 100% de desconto na assinatura mensal da Flá TV Mais. Então, não perca tempo. Acesse flatvmais.com.br e aproveite todos os benefícios agora mesmo. Então tá aí, ó, no detalhe, para você não perder nada. Acessa aí a Flá TV Mais. São 9h40. No sábado, o Mengão não tomou conhecimento da equipe do Botafogo. Dominou o duelo durante os 90 minutos e goleou por 5-0 na Gávea, na partida de abertura dessa Copa Rio. Os gols rubro-negros foram marcados pela Gica, Ana Laura, Mariana Fernandes Pimenta e a Nina. A gente já está conferindo aí as imagens, os gols do Mengão. Primeiro da Gica, ó, a bola enfiada ali para dentro da área, Ingrid cruza. E a Gica marcando o primeiro gol do Mengão. 5-0 no clássico, não é toda vez que isso acontece, hein, Blue? E gol de centroavante, né, cara? Você percebe que ela tá ali no meio de duas zagueiras, ela antecipa que tá mais na marcação e manda pro fundo da rede. 5-0 em clássico realmente não é normal, independentemente das forças, né, Emerson? Ah, é verdade. E a Gica, que já atuou também no profissional, isso dá uma rodagem exatamente muito grande. Exatamente. Ela é utilizada no profissional algumas vezes. Tá aí o segundo gol, ó. Sem perdão. Aí, ó, o segundo gol da Ana Laura. Ela entra e bate. Segundo gol do Flamengo, primeiro da Ana Laura. E foi legal porque a mãe da Ana Laura, ela veio lá de São Paulo e estava presente na Gávea, né? E viu a filha lateral direita aparecer como uma verdadeira atacante. Dentro da área, rompendo as linhas e, ó, cara a cara com o goleiro. Escolhendo ali o canto esquerdo, sem chance, 2-0 Mengão. Gol bonito da Ana Laura. Ana Laura, muito boa jogadora também. Depois ela mostra a tatuagem, né? Homenagem para a avózinha dela, que foi a grande incentivadora, né? E aí o gol da Mari. Mari, que mudou de camisa, como, exato, a Júlia informou. Agora tem o peso de ostentar, carregar esse fardo bom para alguns, né? Que é a camisa 10 do Flamengo. Tá aí a Mari convertendo o pênalti com muita categoria, sem chances para a goleira adversária. Bateu muito bem. Você usa qual camisa, Bruno, na tua pelada? Ah, cara, a que sobrar. A Mari usou a 10 e não pesou. E aí o gol da Pimenta. E olha só, a Pimenta fez um belo gol. Nossa. E poderia ter caído, sofrido pênalti, né? Agora olha a comemoração, ó. Vibrou, pá. Comemorou. E agora? Ih, rapaz. Lançou. Mexeu naquele espero de marimbondo. A Pimenta, ela provoca. Ela é dessas. E aí o gol da Nina, que foi acho que o momento mais legal do jogo, né? Depois da comemoração da Pimenta. A gente tava na transmissão do Sub-17. E esse gol foi bem no finalzinho mesmo, no apagar das luzes. A Nina fechando a conta pro Flamengo, 5-0. Bela vitória na estreia da Copa Rio. E olha a vibração dela. Olha a comemoração e emoção. É isso. Imagem muito bonita. Ela depois conversou com a Julie, né? Chorou demais, olha. Ela tava há um tempo fora, né? Tava um tempo sem jogar. E selou essa vitória do Flamengo, 5-0. Se emocionou. Foi
Foi bem legal mesmo. O atleta que fica fora durante um tempo realmente é um momento muito especial, né? Porque só o atleta, a atleta sabe o que passa quando tá fora por um motivo ou outro. É, não é fácil não, né? E você vê ali seus companheiros, todo mundo treinando e tal, jogando, e você ali na fisioterapia, no departamento médico. Psicológico fica como? É, fica abalado. Mas a Nina superou e brilhou. Vamos ver então a classificação dessa Copa Rio? Olha aí, são apenas 7 times, né? Flamengo, LGD, Caramba, América, Rio de Janeiro, Fluminense, Bangu e Botafogo. E a parada é a seguinte, galera. As duas melhores equipes avançam para a grande final. Nesse momento, Flamengo é o líder. Tem 3 pontos, apenas um jogo, né, para todo mundo. Só o Fluminense que ainda não jogou, vai fazer a estreia daqui a pouco. O LGD Caramba também venceu a primeira partida, é o segundo colocado. O América, que ficou no empate com o Rio de Janeiro, um pontinho. Terceiro colocado, o Rio de Janeiro também um ponto. Quarto colocado. Equipes que ainda não pontuaram, Fluminense, Bangu e Botafogo. Beleza? Então é aquilo, cada rodada uma equipe folga. Fluminense folgou nessa primeira rodada, nessa segunda rodada já tem jogo para o Fluminense, o Mengão que folga somente na próxima rodada e daqui a pouco então vamos para esse segundo jogo, né? É claro que o Flamengo vencendo hoje praticamente já encaminha a classificação para a grande final, né, Óbulo? A gente sabe que os clássicos serão os jogos mais difíceis, mas se no clássico o Flamengo venceu de 5-0, o que esperar dos outros jogos, né? É verdade, é verdade. A gente viu a classificação ali, o Flamengo na primeira colocação, seguido do LGD Caramba, que é um time muito bacana também, de um projeto criado por um norueguês aqui no Brasil, que visa dar oportunidade a essas meninas de comunidades, enfim. Hoje está sediado em São Gonçalo, inclusive. Olha aí. Pois é, está na segunda colocação, mas a expectativa... Vamos colocar o Flamengo como favorito, mas... que hoje, por jogar contra o Fluminense fora de casa, que consiga uma vitória, seja ela simples, seja ela por 2 gols, não dá pra ficar esperando toda hora 5-0 em clássico, que a gente sabe que não é um resultado dos mais normais. Agora, se for 5-6, superar o que foi a estreia, aí tá bom demais realmente, o Flamengo terá começado essa competição a 1.000 por hora, Emerson. Maravilha, até o detalhe do Blue TR, vamos aguardar daqui a pouco o início do jogo. Só quem é sócio torcedor do Nação tem prioridade e até 75% de desconto para garantir os ingressos para os Jogos do Mengão no Maraca. Além disso, os planos oferecem vantagens que vão muito além dos 90 minutos de jogo e que estão disponíveis a qualquer momento, em qualquer lugar. São benefícios como personalização grátis do manto sagrado, cashback nas compras em lojas oficiais do Flamengo, Fla TV Mais grátis e muito mais. Acesse mengo.com.br e seja sócio torcedor do Nação. Tá aí na tela. Aí você pode escolher o seu plano. Diamante, platina, ouro, prata, bronze, né? Tá aí, ó, à sua disposição. Ó, pra você que não conhece Xerém, vamos dar uma olhada no visual? É quase ali na subida pra Petrópolis. Ó, que beleza. Região montanhosa, né? A gente falou agora há pouco das cachoeiras, né? Região de natureza bonita, exuberante, Emerson. Muito verde. E a Júlia Costa tá chamando. Já ficou sabendo da cachoeira de Xerém, ô Júlia? Ou tem outra informação? É para isso mesmo que eu te chamei. Eu apurei aqui com o nosso querido Marcelo Santos. Oh, eu também estava achando que ele já tinha conhecido aqui, né? A cachoeira de Xerém, porque ele é o rei dos rolês aleatórios, né? Mas ele disse que não. Que não, nunca foi nas cachoeiras aqui de Xerém, não conhece as cachoeiras. Aí eu até pedi um dado curioso, porque o Marcelo, além de ser o rei dos rolês aleatórios, ele também é o rei dos dados curiosos, né? Que a gente, às vezes, tá conversando sobre outra coisa, ele solta uma coisa curiosa, mas ele também não tem informação curiosa sobre o Xerém. Então, vai ficar devendo aí. Mas quem sabe depois do jogo a gente não vai, equipe inteira, boa. Vai aqui. Maravilha! As cachoeiras de Xerém... É isso aí. Você aqui acompanhando e curtindo a nossa transmissão. E a nossa equipe aqui, o que tem de história, né, cara? É verdade. Quem não tem dinheiro, eu já tive em Xerém, não conheço essa parte das cachoeiras, que é a melhor, obviamente. A única vez que eu tive lá foi num jogo no Marrentão. Marrentão. Duque de Caxias? Xerém é distrito de Duque de Caxias, né? Sim. Não, foi no jogo do Duque de Caxias? Não no jogo do Duque de Caxias. Foi num jogo da Série C, que é a quinta divisão do Carioca. Eu acho que Juventus e Paduano, alguma coisa assim. Caramba. Faz tempo já, cara. Faz tempo. Mas é isso que eu consegui. Quero conhecer a cachoeira agora. Boa. Pra comemorar uma vitória do Mengão hoje diante do Fluminense. É isso aí. Grande Xerém, grande nação rubro-negra também, sempre presente. Duque de Caxias.
chegou o canal de WhatsApp do Mengão. Nele você fica por dentro de todas as novidades e ainda recebe absolutamente tudo em primeira mão. Para fazer parte ao mais novo meio de comunicação do mais querido, é só apontar a câmera do seu celular para o QR Code que está aqui na tela. Então tá aí, ó, não dá mole, não vacila. É o canal de WhatsApp do Mengão para você aproveitar e ficar por dentro de todas as informações. Posso lançar um desafio aqui no chat, Emerson? Claro, pra galera que já tá ligada aqui na nossa transmissão, já que o assunto é cachorro, me fala aí de onde você é, primeiramente, né, Emerson? A gente convoca a galera a participar e falar de onde você é, utilizando também a hashtag aqui da FlaTV, a hashtag Futebol Feminino na FlaTV, tá aí na sua tela, ó. E você que tá aqui no chat, no YouTube, no Facebook, deixa de onde você é e se tem cachoeira perto da sua casa aí, indica uma cachoeira bacana para quem está acompanhando essa transmissão aqui, se livrar desse calor. Então, desafio da cachoeira está lançado aqui dentro do chat. A gente aguarda a sua participação. Gostou do desafio, Emerson? Gostei. Acho que vai ser um pouco difícil ter tantas cachoeiras assim, né? Galera lá de Tinguá pode participar. Mas, para ampliar um pouco mais, nesse calorzão aí, o que, que tem para fazer aí na tua cidade? Ontem foi feriado. Pode ter um clube. É, um clube, uma piscina, um uma Sesc, lagoa, um lago. É, exato. Manda aí pra gente essa sexta-feira. Hoje, com transmissão aqui na tela da FlaTV. E à tarde também tem o feminino no adulto. Então, é o futebol que você, claro, vai curtir aproveitando essa sexta-feira. Mas ligado também aqui na nossa transmissão da FlaTV. E a hashtag também, hashtag futebol feminino na FlaTV. Manda pra gente a sua mensagem. O seu alô, bom demais saber que você tá mãe conectado da pimenta junto já tá com a online, gente. Ó. A mãe da pimenta já Kelly, tá online? Mãe da pimenta, encheu o chat de emojizinho de pimenta. A dona pimenta tá na casa. Valeu, dona pimenta. Obrigado pelo carinho na expectativa, né? Pimenta que vai começar jogando. Pimenta que, curiosamente, né, jogou no sábado, semana passada, e no domingo jogou pelo profissional. Eu lembro da Pimenta, principalmente no ano passado, né? Uhum. A gente teve um contato com ela maior, assim, e ela teve aqui no Ninho do Urubu pra conhecer o Michael, tu lembra disso? Sim. E se disse muito fã do jogador. Enfim, tomara que ela se inspire realmente nele, tudo que ele fez com a camisa do Flamengo, para continuar brilhando aí hoje, nesse clássico diante do Fluminense. Repito, importantíssimo a gente fazer o papel fora de casa, seja uma vitória simples ou por mais gols se der, mas que vençamos o Fluminense nessa segunda rodada da Copa Rio Sub-20, Emerson. E daqui a pouco, então, início de jogo, às 10 da manhã, são 9 horas, 50 minutos. Um bom dia para você, já chega também aqui curtindo, beleza? A nossa transmissão da FlaTV vem junto com a gente para esse jogo importante, a segunda partida do Flamengo nessa Copa Rio Feminina. Lembrando que no Sub-17 o Flamengo conquistou o título da Copa Rio, no profissional o Flamengo também conquistou o título da Copa Rio, então tá faltando somente o Sub-20 do Mengão para unificar, né? Sub-17, Sub-20 e também no profissional, no adulto rubro-negro, né, conquistando aí essas taças na Copa Rio Feminina. Então o Flamengo podendo também conquistar dessa vez no Sub-20, foi assim no Sub-17 e também no adulto profissional. A gente já está conferindo, ó, imagens lá de Xerém, CTR Vale das Laranjeiras. Daqui a pouco as entradas das equipes no campo de jogo. E claro que a FlaTV mostra tudo para você. E legal que ali, ó, no placar também está sendo mostrado a escalação da equipe do Fluminense, né? Daqui a pouco a gente vai contar também para você, mas já tem um spoiler ali na tela, as duas equipes já posicionadas, muito bom, né, o Blue, a gente acompanhar o futebol feminino crescendo cada vez mais, e a base, a palavra base já diz tudo, né? A base é o quê? É o que dá ali uma proteção, que sustenta, e para formação, ter a base é fundamental para essas atletas de futebol feminino crescendo cada vez mais no nosso país, na América do Sul e no mundo inteiro, hein, Blu? Com certeza, com certeza. Importantíssimo esse trabalho da base, ainda mais desse... No futebol feminino, né, que é um esporte que há de acontecer um investimento cada vez maior, vem ganhando uma proporção absolutamente gigantesca no Brasil, e a gente vê essas meninas aí vestindo, ostentando, né, camisas de Flamengo, Fluminense, trazendo esse clássico num futebol feminino de base, que há poucos anos a gente não veria esse clássico. Então é importantíssimo essa representatividade e que elas trilhem aí longos caminhos, tanto por Flamengo quanto por Fluminense, quanto também as outras equipes que estão participando, as outras 5 equipes que estão participando, além de Flamengo e Fluminense, dessa Copa Rio Sub-20, Emerson? Maravilha, ó. A gente chamou a galera para participar na hashtag Futebol Feminino na FlaTV
e a nação sempre representa. Ah, é pra hora. Bora conferir então. A primeira mensagem, olha aí, a Cláudia Ramos, bom dia. E vamos meninas, sempre na torcida por vocês. Hashtag futebol feminino na Fla TV, Carangola, Minas Gerais. A Cláudia Ramos abriu os trabalhos, a gente quer o seu vídeo, a sua foto, posta lá no Twitter, beleza? Hashtag futebol feminino lá em Carangola, alô Carangola. Minas Gerais, terra boa, obrigado pelo carinho. Será que tem cachoeira em Carangola? Eu não sei, acho que a Cláudia vai poder responder pra gente. É, aqui, e aí, ó. Cláudia, nessa sexta-feira, o que, é que tem pra fazer em Carangola? Marcão Nascimento mandou aqui no chat, eu sou de Teresópolis e tem cachoeiras aqui, do Frade, Cachoeira do Frade, é uma linda cachoeira lá em Teresópolis, valeu Marcão pela participação, o assunto cachoeira tá rendendo, hein, Emerson, falei pra você que ia dar bom? É, e pra quem tá chegando agora, falou, por que, que eles estão falando de cachoeira? Porque exatamente. Lá em Xerém tem belas cachoeiras também. E aí o Blue lançou o desafio nessa sexta-feira aí, na tua cidade. Você que está acompanhando aqui a nossa transmissão, o que, que tem para fazer aí? A Amanda Barros, que é de Conceição de Jacareí, Mangaratiba. Tem cachoeira do Poço do Encantado, que é linda demais aí. Mais uma cachoeira pintando. Caramba, rapaz, olha aí. Isso aí. É, olha aí, ó, nosso Blue Jay, ele está iluminado, galera. E ó, a PixBet pode te ajudar a ficar assim também. Dá só uma olhada nesse recado do Galvão Bueno. Aqui na tela da Fla TV. Esse aí nasceu pra brilhar. Tudo que ele joga, acerta. É o iluminado. Olha, eu vou contar um negócio. Eu vou na boca. O cara acerta tudo e ainda saca mais rápido na PixBet. É bet? Faz o Pix. PixBet do Brasil. Tá aí. Faz a PixBet pra você, né, fazer aquela fezinha, aquela bet bacana. 9h54, já. A entrada das equipes no gramado do CT Vale das Laranjeiras. Já tem Júlia Corson de novo junto com a gente, com o técnico Celso Silva, falando sobre a expectativa dessa segunda partida na Copa Rio Sub-20. O aquecimento é só ficar parado ali, né? Cinco minutinhos parados. Já dá pra ficar bem aquecido antes desse Fla-Flu, Emerson. Vamos então às escalações. As equipes aqui na tela da Fla TV. Você junto com a gente. Você junto com a gente aqui na nossa transmissão, Mengão escalado. E definido para o jogo, aí você conferindo na tela, a nossa goleira é a Agatha, camisa de número 1, Ana Laura, Lorena, Núbia e Letícia formam a zaga rubro-negra, o meio-campo com a Kailane, Ana Donato e Ingrid Santos, no ataque Mariana Fernandes, Pimenta e Ingrid Santos, esse é o Mengão do técnico Celso Silva, que no banco tem a Isa Cruz, Dudinha, Bruna, Sofia, Larissa, Amanda, Cerqueira, Kailane Júnior, Laís, Yasmin Maciel e a Nina. Esse é o Mengão escalado e definido para o jogo. Vamos conferir também a escalação da equipe do Fluminense. Ana é a goleira, a zaga formada pela Letícia, Lorraine, Mineira e Bruninha. O meio campo com a Júlia Batista, a Mileninha. Tem a Leandra também no ataque, Sandy, Raica e Dudinha, equipe do técnico Paulo César Rodrigues. Essa equipe do Fluminense aí escalada também para a partida. Vambora para o jogo! Arbitragem do jogo, quem apita? Quem comanda? A bola vai rolar, o José Henrique Vieira é o árbitro da partida, ele que estará comandando tudo. O José Carlos Gomes é o assistente número 1. A Paola Rodrigues, assistente número 2. A quarta árbitra, a Luciana Mafra. Então, tá aí tudo destacado aqui na nossa transmissão. A Júlia Corson está no Vale das Laranjeiras, em Xerém, e está de volta aqui na nossa transmissão. Alô, Júlia! Emerson, estou aqui com o técnico do Sub-20, feminino do Mengão, Celso Silva. Bom dia, Celso. Um sol para cada um aqui em Xerém. É, conta para a gente a importância de começar a Copa Rio Sub-20 com uma vitória, uma belíssima vitória, além de ser uma vitória em clássico,
clássico com direito a goleada e tudo. Qual a importância de começar o campeonato dessa forma? Dá aquele boom na confiança ou cada jogo é um jogo, cada clássico é um clássico? É, muito bom dia. De fato, a estreia com 5-0 foi até acima do que a gente esperava. A gente, óbvio, queria entrar para ganhar, entrar para se impor, mas o placar elástico ele sempre é muito favorável. Mas a gente tem que também entender que a gente não pode mascarar os nossos erros e trazer para cá achando que está tudo resolvido. É um novo jogo, novo clássico, dessa vez fora de casa. Então a gente vai ter que batalhar tudo de novo. Se Deus quiser, a gente consegue fazer um bom jogo de novo, como a gente já fez na semana passada, e repetir o placar se tudo der certo. Mas, relembrando que o foco total aqui é para a gente ir em busca dos 3 pontos. E hoje uma vitória já facilita o caminho até a decisão, né? Então hoje mais do que, claro, o DNA rubro-negro é o DNA vencedor, se entra para ganhar, mas hoje mais do que nunca, até para ficar um pouco mais tranquilo, o Fluminense, esse é o último clássico no caso, né? Porque o Vasco não está entre os times, então hoje tem que entrar para ganhar para já ficar um pouco mais tranquilo, claro, com todo respeito aos outros adversários, mas a gente sabe que fica um pouco mais tranquilo. De fato, a gente conversou isso bastante quando já saiu a tabela do campeonato. A gente já viu que essa disposição da tabela levaria a isso, que é os 2 primeiros clássicos, 2 primeiras rodadas, tem que ganhar, fazendo esses 6 pontos, aí realmente dá uma tranquilizada no ambiente e a gente só caminha dentro da competição para poder, já visualizando lá a parte final da competição. Enfim, aí a gente está bem esperançoso, acho que vai ser um grande jogo. Maravilha, um ótimo jogo para você. Daqui a pouquinho eu volto, Fla TV, é mais Flamengo para você. Valeu, Júlia Corson, acompanhando todas as informações pra gente. Tá aí a palavra do nosso treinador Celso Silva, hein, Blue? É verdade, importantíssimo o que ele disse ali sobre não podemos mascarar os nossos erros em função do 5-0 aplicado diante do Botafogo na estreia da Copa Rio Sub-20. Tô de acordo com ele e ele repetiu aqui o que eu havia dito no primeiro comentário, né? É hoje, diante do Fluminense, fora de casa, buscar os 3 pontos. Seja por um placar simples, seja por uma vitória por 2 gols ou mais. O importante é essa vitória, porque, como disse bem a Júlia, encaminharia uma classificação do Flamengo à decisão da Copa Rio Sub-20, que tem como regulamento o seguinte, Emerson, todo mundo contra todo mundo e os 2 melhores times se enfrentam em decisão por jogo único. E o time que fizer a melhor campanha, obviamente, tem essa vantagem de jogar em casa, essa decisão a gente quer levar para a Gávea. Maravilha, vambora, Mengão, para cima. Bora mostrar a alegria de ser rubro-negro também no futebol feminino? Siga o @ Flamengo Futebol Feminino no Instagram e fique por dentro de cada passo das nossas meninas da Gávea. Vamos para o início do jogo, aquela última corrente, aquele último bate-papo antes do início da partida. Você acompanhando e curtindo a nossa transmissão, ótimo dia para você. Nessa sexta-feira, novembro chegou com tudo, hein? E também com muitas transmissões aqui na tela da Fla TV. É o Mengão que venceu o Botafogo na primeira partida, na estreia. 5-0, cara. Hoje, o confronto contra a equipe do Fluminense. E aí, na próxima terceira rodada, folga. Aquele descanso. Na quarta rodada, Flamengo e Rio de Janeiro. Quinta rodada, Bangu e Flamengo. Na sexta, Flamengo e LGD, caramba. E na sétima rodada, América e Flamengo. Aí você vendo na tela, Mário Fernandes, nossa MF10. 10 e faixa, Mário Fernandes. 10 e faixa moral, hein? Excelente jogo pra ela hoje, que consiga aí comandar esse ataque do Flamengo a mais uma vitória. Repito, pro Flamengo já passou aquele friozinho na barriga da estreia. Será que o Fluminense vai vir um pouco nervoso? Tomara, vamos pra cima delas. A bola vai rolar, vai pra saída de jogo, Mengão. Apita pela primeira vez, José Henrique, bola rolando. São os primeiros movimentos. CT Vale das Laranjeiras, em Xerém, Flamengo. E o Fluminense que você acompanha junto com a gente aqui na nossa transmissão. Toca a bola. A equipe rubro-negra. O toque da Lorena. Passa na esquerda, domina a Kailane. Sai jogando pelo meio. O Mengão trabalhando e sai para o jogo. Acompanhava ali o toque da Ana. Agora a Lorena tenta a bola esticada. Chega para o corte. Letícia. Manda para frente a zagueira do Fluminense. O carrinho. Falta marcada. A Pimenta chegou por baixo. A arbitragem identificou um carrinho faltoso. Passo de bola aqui. Olha, e o Fluminense olha certo. Vai cobrar lá na direita. Sai um pouco, Aninho. A gente abrindo também ali o técnico Celso Silva nas orientações. Aqui lançamento.
Bola para o campo de ataque. Sai jogando pela esquerda a equipe rubro-negra. A bola sai pela linha lateral. No corte da Letícia, lateral para o Fluminense. Toque já cobrado, o cruzamento foi feito para dentro da área. Chega Ana Laura. Vai fazer bem o corte. E aí o jogo parado, mais uma falta. Dessa vez a favor do Flamengo, falta em cima da Gica. Aí o árbitro da partida já começa faltoso clássico. Aí a Núbia. Núbia que deu uma bela assistência no jogo da estreia. O segundo gol do Megão, do campo de defesa. Deu um lançamento para o campo de ataque. O gol marcado pela Ana Laura. Aí o Megão tabelando a bola. Outra vez pelo lado. Ia falar a esquerda agora já na faixa central do campo. Ana Donato. Tocando na canhota para Lorena. Acelera o passe o Flamengo. Vem agora com a pimenta. Mariana Fernandes. Acelera 10 e faixa. Do Mengão tentou. O toque acabou sendo desarmada. O passe da Maria Eduarda. Mais atrás. Sai jogando a equipe do Fluminense. Posse bola rubro-negra. Kailane. Bom passe, pimenta. Encontrando agora a Mariana Fernandes. É para bater no gol, prefere. O passe muito forte. Também se sai jogando na esquerda. Sai jogando mal. O Mengão já retoma. Ana. Na dividida. Chegou a Sandrielli. Começando e tocando bola lá no campo de defesa. Esses 2 minutos e 30. É o sub-20 feminino. Aí a Bruna tentou sair jogando e saiu com bola e tudo. Corre por trás dela. Lateral que o Mengão já cobrou. Aí a Letícia. Pode andar pra frente, a linha de defesa. Lateral esquerda. Aí a Ana Donato. Tocando com a Núbia. Núbia que é. Ganha. Eu não vou nem falar que é arma secreta, né? Porque já é figurinha carimbada. No jogo aéreo, ela é soberana, cara. Ô, Aninha. A gente até falava da altura da Núbia, que realmente ela impressiona. Lateral que a Letícia vai cobrar lá na esquerda. O Mengão já cobrou, buscando o primeiro ataque. Mais incisivo no jogo. Corte da defesa do Fluminense. Bola pela linha lateral. Para a linha. Lateral já cobrado. Marcação é da Vitória. O Flamengo tentando pelo lado esquerdo. A Pimenta ganha o escanteio. Escanteio que o Mengão vai cobrar lá na canhota. Na marca desses 3 minutos e 36. Escanteio para o Mengão. Vem bola dentro da área. Vamos juntos, nação rubro-negra. Quem sabe o primeiro do Mengão. Já pensou logo no começo de jogo? Vem bola para a área. Cruzamento foi feito. Toque de cabeça. Vai sobrar para Ingrid. Corte da defesa do Fluminense. Tentar sair jogando na esquerda. Marcação da Núbia. Aí a Raica. Toca na esquerda. Chute em cima da Ingrid. Aperta, ganha no corpo. Domina a camisa de número 19 do Mengão. A Leandra conseguiu o bote. O Fluminense sai jogando. Aí com a Raica. Passe errado. Fica tranquila a bola. Dominada pela Núbia. Mengão que tem essa saída de três, né? Núbia na direita. A Ana Donato que baixa ali, né? Entre a Núbia e a Lorena. É uma saída de três. Famosa saída de três. A famosa saída de três. No futebol do Blue. Blue, faz qual função aí? Da Núbia, da Lorena? Nada, oito. Ou da... A volante que baixa pra jogar entre zagueiros ali. Que responsabilidade, hein, Blue? É, amigo. Polivalência. Aninha! Não dá pra vacilar. Pra Lelê, não. Aí passe de bola pra equipe do Fluminense. Vai pra cobrança, Lohane. Sobe, é a camisa de número 3. Você manda sua mensagem, hashtag FuteFeminino na FlaTV. A gente quer a sua participação. Lateral a favor da equipe do Mengão. Vai lá para a cobrança, Letícia. Lorena domina. Sai para o jogo a zagueira rubro-negra. Aí a primeira participação da Agatha aqui no jogo contra o Botafogo. A partida terminou 5-0. Mas a Agatha fez uma defesa de cinema, cara. Fez uma defesa de cinema. A Agatha, goleira rubro-negra. Uma cabeçada no ângulo, ela voou e defendeu. Aí falta que a Núbia já coloque o jogo. Eu tô junto com o Blue Thierry Lima. Tô junto também com o Júlia Corson, acompanhando diretamente de Xerém. No calor de Xerém, Júlia Corson junto com a gente. Núbia. Passe pra Ingrid.
Sai jogando agora pelo meio. Kailani tentou. Enfiada de bola. É pra Zica bater pro gol. É pra comemorar. Gol do Flamengo. Da artilheira do Mengão na Copa Rio, Zica! Aos 6 minutos e meio! Olha aí, enfiada de bola! A zagueira Lohane tentou chegar junto! A Zica com um toque, ela bota pro fundo da rede! Acima de tudo, Rubro Negro, amor maior não tem igual! A Zica abre o placar em Xerém! 1 pro Flamengo, 0 pro Fluminense. Artilharia rubro-negra funcionando. E o placar sendo aberto bem cedo. Lutier Lima, eu ainda nem te chamei pra analisar o jogo. É verdade. Mas agora você já vai analisar essa vitória parcial do Mengão. 1 a 0. Primeiro o passe, né? Açucarado ali pra Zica em profundidade. Passe centralizado, vertical, muito difícil. Conseguiu achar a camisa 9. Eu queria ver no replay da jogada o começo, né, do lance para poder saber o crédito do passe para Kailani ou para Ana Donato. Eu fiquei bem na dúvida. Mais um passe perfeito e a Zica ganhou da zaga adversária na velocidade, no corpo, no esbarrão e na frente do gol, ela não perdoa. Golaço, canto direito baixo da goleira. A Zica que já havia marcado também na estreia. Então, portanto, fica aí a marca da artilheira já nesses primeiros 6, 7 minutos de jogo. 1-0, tá na frente o Mengão, vantagem importante. Emerson, Flamengo que começou muito bem, principalmente nesse quesito ofensivo, com essa saída de 3, enfim, empurrando as laterais bem pro fundo, bem pro ataque. Flamengo tá na frente, merecido. Tá aí o detalhe do nosso Brutier Lima, contando tudo pra gente aqui na nossa transmissão da Fla TV. Primeiro comentário é aquele desejo de todo comentarista, né? Primeiro comentário já tendo gol, especialmente a favor. Exatamente, excelente o início do Flamengo. 8 minutinhos, escanteio para a equipe do Fluminense. Em cobrança lá pelo lado direito. A gente ouve bastante as instruções, né? Ativa, ativa! Todo mundo saltitando lá dentro da área. Ali a Letícia, a Maria Eduarda, jogadores do Fluminense, Zica também ali para ajudar. O cruzamento foi feito na marca do pênalti, tem desvio, corte. Da defesa do Mengão, 8 minutinhos e 40. Quase 10 minutos jogados. Pimenta. Saiu jogando com a Mariana Fernandes. Que domínio, hein? Aí a Zica. Ou melhor, aí a Núbia. Nossa, a Zica foi a autora do gol. Tá lá na frente, a camisa de número 9. Espaço atrás. Sai jogando outra vez a equipe rubro-negra. Toque curtinho no meio. Mariana Fernandes, a nossa MF10. Capitã em faixa. É 10 e faixa. Aí o toque foi feito. Já no campo de ataque é para Ingrid. Abre bola na direita. Bom passe da Ingrid. Ana Laura. Tá fechando antes, Ana. Começando e tocando. Agora com a Núbia. Ana! O corte foi feito, a bola sai pela linha lateral. Lateral que a Ana Laura vai realizar a cobrança. Aí lateral já cobrado. É o Mengão tentando mais um. Curiosamente, né, na primeira finalização do Flamengo, o primeiro gol do Mengão. Quando a bola estiver muito perto da área, a Zica, inclusive, chegando ao segundo gol nessa Copa Rio. Aí a Núbia. Sai jogando com o Kailani. Toque de bola na esquerda. 10 minutinhos nesse primeiro tempo. Tocando mais atrás. A defesa rubro-negra já também no campo de ataque. Jogada da Mariana Fernandes. Tentou outra enfiada de bola. Dessa vez um pouquinho forte. A goleira Ana Clara saiu do gol para fazer a defesa. Já saiu jogando curtinho. O Fluminense botando essa bola no chão. O lançamento foi feito. Bola forte. Chega na cobertura, a defesa rubro-negra na boa. Vai jogando com calma, Ana Donato. Aí a goleira Ágata. Até aqui nesses 10 minutos, somente realizando reposições. Nenhum
nenhum esforço ainda da Agatha, né? Inclusive a mamãe dela tá participando aqui no chat também, eu acabei perdendo o nome. Mas um abraço aí pra família da Agatha, nossa goleira, que não teve trabalho nesses 10 minutos iniciais. O Fluminense não ameaçou a meta do Flamengo, que está tendo até um certo espaço para se organizar nessa saída. A saída de três, como a gente havia citado no início da transmissão, não sofre aquela marcação alta, aquela pressão das atacantes do Fluminense. Isso é muito bom para o nosso time, que consegue fazer essa travessia de bola com um passe mais seguro. É, ficou um jogo mais confortável, né? Olha a enfiada de bola da Ingrid de novo para a Dica. Ajeita, gira, ainda Dica. Abre bola na direita. Ana Laura trouxe para o meio, passe de perna esquerda. A Dica ficou ali esperando esse toque mais para a entrada da área. Para com essa bola longa lá. A bola foi muito forte. A quinta série prevalece na minha mente, o Emerson. Ah, é? Você falou gira a Dica, me veio um samba na cabeça do nada. A Dica girou. É outra letra, mas tudo bem. Era o ataque do Fluminense. Ah, tá. Achei que eu tinha, né? Não, não. Lançado aqui alguma outra. Não, não, você falou certo, eu que pensei além. Pensou no samba. Exatamente. Você tá com samba na cabeça. É verdade. Ontem é feriado, hoje é sexta, amanhã é sabadão. Rapaz. Samba fica na cabeça. E você vem junto com a gente, hashtag Brasileirão na FlaTV. O que, é que você fez nesse feriado? Tá curtindo aqui a nossa transmissão? Qual é a programação de hoje? Manda pra gente, que a gente não é fofoqueiro, não. A gente só quer saber. Até dar uma passada no chat aqui, enquanto... Bora abraçar a galera. Fluminense caída. Galera comemorando muito, obviamente, o gol do Flamengo. Aliás, você que tá chegando agora aí na transmissão de Fluminense-Flamengo, já deixa o like, né, Merchu? Por favor, deixa importante o like, demais. Já compartilha aí com aquele seu amigo flamenguista. Tem torcedor do Fluminense aqui na nossa live também. Alguns parentes do pessoal, do Fluminense. Enfim, um abraço para todo mundo também que tá ligado, dando essa força pro futebol feminino nesta sexta pela manhã. Mas a gente vai registrar já aqui no chat. Será que ainda tem gente falando de Cachoeira? Será? Manda aí seu nome e cidade de onde que você está acompanhando. A Sandra. Emerson. Sandra, madrinha da Dica, tá falando aqui. Minha afilhada, não perdoa. A Dica, é gol dela. Valeu, Sandra. A Júlia tá chamando a gente, já a gente volta naquele abraço da galera. Fala aí, Júlia. É, vocês estão falando aí da Núbia, né? Estavam falando sobre a questão da altura dela. Apurei aqui, ela tem 1,88. Pequenininha a nossa Núbia. Camisa 5 do Mengão. É, e também, Júlia, já é uma baita altura, né? Para uma zagueira, então, é sensacional. E se a gente pegar, a gente vendo aí agora na tela a Núbia, em relação às outras jogadoras, né? Porque, assim, é uma diferença muito grande. A Núbia, que às vezes também joga no profissional, e ela é muito alta mesmo, cara. Esse jogo aéreo rubro-negro é bola na Núbia, hein, Blue? Bola na Núbia. Tá aí ela saindo, né? Sempre por esse lado direito, no setor defensivo. Bola aérea, realmente, é um expoente ofensivo aí interessante da equipe do Flamengo. Uma altura que pode ser bem explorada quando a gente tiver uma falta, um escanteio. Pra cima delas, Núbia. Você ligado e acompanhando. Aqui é a nossa transmissão da FlaTV. O Mengão tentando mais um. Aí a defesa da goleira, Ana Clara. Que metida de bola da Lorena agora, hein, cara. É brincadeira que as zagueiras do Flamengo têm capacidade de construir também. Muito bom. Aqui 14 minutinhos. É o Mengão na esquerda. E aí, ó, falta marcada, né? Falta em cima da Ana Laura. Kailane, vai pra cobrança. Ajeitando a nossa camisa de número 4. Vai jogar essa bola lá dentro da área ou vai pro toque mais curtinho? Vem com a gente, essa aqui é a segunda rodada. Opa, Rio Feminino Mengão, que foi campeão no sub-17 e também no adulto. Tá buscando o título também agora no sub-20 para unificar os títulos. Sub-17, sub-20 e também no adulto profissional. Aqui 15 minutos. Vem pra cobrança, Kailane. Capricha, Kailane. Perna direita, levantou pra área. O toque de cabeça subiu. Ali o voleio, a Núbia bate. Em cima da defesa. Era a Dica. É, mas acho que foi a Mari, hein? Foi a Mari? É, a Mariana Fernandes subiu ali numa espécie de um voleio, hein, Blue? Furou, né? Pra sorte da goleira do Fluminense. É. Na sequência, a Núbia, que tava fechando um pouquinho mais lá no segundo pau, acabou tendo um chute bloqueado. Se essa bola vai na Núbia e ela fecha ali na marca do pênalti, certamente levaria vantagem no cabeceio, né, Emerson? 1,88m. Rapaz, é muito alto.
Vou anotar aqui para não esquecer. Muito, muito, muito alta a nossa zagueira. Aqui 16 minutinhos. A gente também, ontem tivemos transmissão da Fla TV, né? Sesc RJ Flamengo contra o Fluminense. A gente tem Helena Venk, né? Que também é alta pra caramba, 1,98. Então, assim, não tem jeito. É bola nela e já pode comemorar o ponto. Muito alta, realmente. Quando a bola vai pra Helena ou pra Núbia, o menino ou a menina do placar já tá ali mudando. Antes da finalização. E a probabilidade é grande, cara. Aqui 16 minutinhos. E o jogo, hein, Blue? Depois do gol do Mengão, aos 6 minutinhos. Depois de mais 10 minutos de bola rolando, o que você conta pra gente? O Flamengo consegue ainda manter, né, o controle das ações, o Emerson. Mesmo após o primeiro gol, achei que o Fluminense fosse tentar dar um calorzinho a mais na marcação, pressão, mas isso não acontece. Você pode ver aí que a zaga do Flamengo sai tocando com muita tranquilidade. Essa marcação da equipe adversária não está encaixada, que favorece a nossa saída de bola e a nossa transição. Lá vai a Mari. É o Mengão tocando na direita, Kailane. Tem desarme parcial, Kailane. Chega para tocar essa bola na direita. Não. Ana Laura. Mas o lateral é a favor do Fluminense. Pode concluir, ô Blu. Não, e a gente consegue fazer essa transição com muita facilidade. É, tem um pouquinho de paciência, porque como o Fluminense ele não ataca muito a saída de bola, ele se fecha mais da intermediária de defesa para trás. Então, é trabalhar bem essa bola nesse último terço, assim como foi no primeiro gol, para poder conseguir ampliar a vantagem. E o Mengão vem de novo, olha a bola pra Gica pra marcar o segundo! É pra comemorar! Gol! Do Flamengo! E da artilheira do Mengão na Copa Rio, Gica! Aos 17 minutos da etapa inicial. No Vale das Laranjeiras, quem manda é o Flamengo, quem comanda é a Gica. Isso é mais que um clube, é religião. É raça, amor, paixão. A saída errada do Fluminense. A Ingrid tocou rapidinho. Passe da Mari pra Gica. Ajeita e manda cruzado. 2 pro Flamengo, 0 pro Fluminense. Olha, na primeira partida 5-0 contra o Botafogo. Não tô dizendo nada. Não tô querendo dizer nada, só tô informando. E hoje 2-0 com 18 minutos. Fora de casa, Blue Thierry Lima. Goleada. Calma. Pintando por aí? Calma, Emerson. Ou eu tenho que trabalhar a minha ansiedade? Trabalha a sua ansiedade, mas valeu demais a pressão agora na saída de bola ali da Ingrid, né? Ao contrário do adversário, o ataque do Flamengo pressiona a saída, não dá facilidade para os defensores do Fluminense na partida. Valeu a pressão da Ingrid, aí a bola caiu no pé do cérebro do time, né? A Mariana, a capitã e camisa 10, que serviu a Gica, falou para ela assim, ó, faz e me abraça. Faz e me abraça. E a Gica ali, frente a frente com a goleira, não perdoou mais uma vez. Segundo dela na partida, 2-0 Mengão. Excelente vantagem antes dos 20 minutos iniciais da partida, hein, Mechou? Aí o detalhe então do nosso Blue Thierry Lima. É, galera, em menos de 20 minutos, 2-0. É, e assim, e o Fluminense não mostra reação, né? Claro que ainda 20 minutos de jogo, mas respeita bastante esse toque de bola do Flamengo. Então eu me arriscaria a dizer que vem mais uma goleada aí, cara. Já tô aqui me precipitando, mas já vou mandar o papo reto. A verdade, o torcedor tá vendo o jogo, né? E a grande verdade é que o Fluminense pouco ataca o Flamengo. E o Flamengo também precisa, né? Quando chega, conseguindo colocar a bola na rede. Ó, essa jogada foi o grande exemplo, né? O Fluminense teve a posse, o Flamengo rapidamente pressionou, já roubou. Já ia pro contra-ataque, só que a Ingrid foi puxada. Tempo técnico obrigatório, hora da conversa e da análise. E aí com certeza o técnico Celso Silva vai falar, meninas, vocês estão de parabéns. Exatamente, até porque, Emerson, se ele vai dar parabéns, é porque elas estão correspondendo justamente um pedido dele. Você falava sobre essa questão do Flamengo não dar espaço e fazer essa marcação pressão em cima do Fluminense, isso é dedo totalmente do treinador, né? É um pedido dele, com certeza, essa postura, entre aspas, agressiva do Flamengo, mesmo jogando na casa do adversário, mesmo jogando debaixo desse sol forte, a intensidade na marcação, ela está muito presente na nossa equipe,
E isso fez a diferença nesse segundo gol agora. Roubada de bola, repito, da Ingrid, atrapalhando ali a volante da equipe do Fluminense. Me parecia por ali até a Júlia, a Júlia Batista, que foi quem perdeu a bola. Na sequência, aí a 10 tabelando com a 9 na frente da área. Perigo, né? Demais para as adversárias. A Gica não perdoou mais uma vez. E bebe água aí, Gica. Bebe água, porque vai vir mais gol seu com certeza nessa partida. Já marcou 2. Já havia marcado também na estreia diante do Botafogo. Tá correspondendo e muito o fato de ser a camisa 9 do time. Gica, meus parabéns. Seus parentes estão aqui na nossa transmissão acompanhando. Tá de parabéns demais a nossa camisa 9 na partida de hoje. 2 oportunidades, 2 cravadas. 2-0 Flamengo. Gosto muito também da... A gente está elogiando o setor ofensivo. Sim. Mas gosto muito também da tranquilidade e qualidade que tem o Flamengo nessa saída de bola, saída de 3. Com a Núbia, Ana Donato e a Lorena. Apesar do ataque sempre aparecer mais quando pinta uma goleada, pinta uma vitória, há de se ressaltar também o trabalho da defesa, principalmente na parte da construção. Se o Flamengo ele tem essa capacidade de amassar os adversários, de sempre estar pisando no campo adversário e com maior posse de bola, isso muito passa também pelo poder de construção que as jogadoras de defesa têm, e tem essa qualidade também para fazer isso na equipe do Flamengo, Emerson. 22 minutinhos, tempo técnico obrigatório. Também, né, por conta do calor, a Júlia Corson, nas primeiras participações, destacava para a gente, né, que a sensação térmica está passando de 30 graus. E a gente observa ali as nossas jogadoras todas se hidratando também. Claro, tem a conversa, tem a orientação, mas também é importante beber aquela água, tomar, né, aquele isotônico famoso. Pra... Vai lá na cachoeira, dá um mergulho e volta. Mas eu acho que a cachoeira é um pouquinho distante aí do CT. Não um pouquinho distante, né? Do CT Vale das Laranjeiras, mas, sei lá, uns 10, 15 minutinhos. Galera de Xerém, galera local vai conseguir me corrigir. Ou afirmar se é isso mesmo. Mas vale a pena, cara. É um passeio legal. As cachoeiras de Xerém. Será que teve mais cachoeira? A galera que entrou agora não pegou esse bom dia. Pegou, andando, né? Não pegou esse papo. Mas manda aí, galera, seu nome, cidade. Aproveita que o jogo tá parado e manda pra gente. A gente de tá onde vendo. Você está curtindo a nossa transmissão. A gente transmissão tá vendo a imagem da Ana Laura conversando com a Gica. Ana Laura que tá jogando bem espetada na frente, né? Praticamente com uma ponta ali, dobrando com a Ingrid pelo lado direito. Assim como do outro lado a gente tem a Letícia e a Pimenta. Flamengo bem ofensivo, ofensivo demais. Essa escalação com a saída de 3, ela faz com que na última parte do campo o Flamengo tenha sempre 5, 6 jogadores. Então, realmente chegando em maioria, principalmente pelos lados para fazer triangulações, trabalhando muito bem esse setor ofensivo com a participação das laterais hoje, a Ana Laura e a Letícia. A Gislene Santos, Gica, põe no pé dela que é gol. É, nossa, Gica maravilhosa, você já falou, né, a tia dela, o Golpe Gamer, também tá por aqui, Emerson, mande um salve, valeu, Golpe. O Golpe. É, o Golpe tá aí. Cai quem quer. Cai quem quer. Caio Silva apostando no 5-0, Maurício Emerson. Gomes também. E o Pedro Júnior falou que lá no Piauí tá chovendo. E a Manu também lá do Ceará, todo mundo ligadinho aqui junto com a gente. Obrigado pelo carinho, o Júlia Corson. Fala aí, Júlia. Estava de ouvidos atentos aqui às orientações e basicamente as orientações giraram em torno da importância de continuar impondo o jogo, não relaxar, se manter concentradas, né? Elas têm que se manter muito concentradas para fazer aí 3, 4, mais gols. Todo mundo aqui tá. Eu senti que a galera tá querendo goleada também, Emerson. Não é só você que tá ansioso. É, tô chamando aqui, mas é porque é a grande verdade, né? A gente tá aqui na Fla TV, a gente sempre torce, mas se o jogo também estivesse um pouco complicado, mas para ele a gente falaria sem problema nenhum. É porque o Fluminense não consegue passar do meio campo, né? Ó, pega a bola, o Flamengo rapidamente aperta e já retoma de novo a posse. Então, chega a ser quase que um ataque contra a defesa, mas é um domínio muito grande do Flamengo no jogo até aqui. É, há de se respeitar... A equipe do Fluminense, vamos pro ataque, depois eu completo. É o ataque rubro-negro em busca agora do terceiro gol. Abertura de bola na canhota, Pimenta! Pra fora! Aos 22 minutos, o Mengão chegou de novo. Dessa vez a Pimenta batendo rasteirinho. E também a eficiência, né? Flamengo chega e finaliza, ou a bola vai no gol, passa muito perto, Bulu. É, fez a jogada certa de ponta agora a Pimenta, cortando pra dentro e batendo de pé direito. Buscou o canto direito baixo da goleira, só que acertou a rede do lado de fora. Pimenta que tá querendo dela também.
E se tem provocação no primeiro jogo, não quero nem ver o que ela vai aprontar nesse Fla-Flu, hein, Emerson? Eu quero. 22 minutinhos. Posse de bola da equipe do Fluminense. Lateral já cobrado. Você acompanhando e curtindo a Copa Rio, essa aqui é a segunda rodada. O Mengão na estreia venceu o Botafogo por 5-0. Aqui a falta nas costas da Ana Laura, que até foi pro chão ali, cara. Eu tô olhando aqui, Emerson, a camisa 9, a do Fluminense, a Sandy, né, Sandrielli, também conhecida como Sandy. Ela é muito baixinha e ela tá jogando perto da Núbia, cara. Não sei se ela vai levar vantagem hoje, não, lá agora, ó, uma de frente pra outra. E ela tá sofrendo ali pra receber essa bola. Geralmente o 9 recebe a bola de costas e você tem simplesmente a Núbia na marcação. Então, meu parceiro, tá complicado pra ela. Vem de novo o Mengão, toque para Mariana Fernandes, a bola escapa. Mengão já retoma, Ingrid domina, segura, bate pro gol, tinha a Gica, hein? Passa da Ingrid ali, colocaria a Gica em outras condições também pro gol. Gica que já marcou 2 no jogo de hoje. Olha a Ingrid na marcação. Ela é muito raçuda, cara. Auxiliando também nessa pressão. Posse bola do Fluminense, Mengão bota no chão, Mariana Fernandes. Invertendo, tocando na esquerda. Passe lá na esquerda. Lorena conseguindo boa bola agora com a Pimenta. Tentou por elevação. A tentativa de uma cavadinha. A bola saiu pela linha de fundo. Tiro de meta. É a Ana Clara. Já cobrou. Aí é a Lohane. Toque de bola na direita para a Vitória. Fluminense sai para o jogo. Com muita dificuldade, né? Aquilo que a gente já destacava e vai se repetindo, né? Imagino que seja a tônica do jogo. Agatha. De perna esquerda, bola longa. Chegou de cabeça para cortar a Vitória. A bola sobra pro Mengão. Lá na esquerda tem a Lorena. Vai cadenciando, vai armando esse ataque rubro-negro, ainda na defesa. A Gica, que com esses 2 gols marcados hoje, chegou a 9 gols pelo sub-20 do Flamengo nessa temporada de 2023. Foram 6 pelo Campeonato Brasileiro da categoria. E hoje 2 contra o Fluminense, já havia feito 1 contra o Botafogo. 3 na Copa Rio, portanto, 9 no total, número da camisa da nossa artilheira, inclusive. Reage, vamos! Aqui o Fluminense sai jogando. E sai jogando mal. Bola devolvida ali, né, para a equipe do Flamengo. A gente vê na tela, Núbia, nossa, a camisa de número 5. Diferença nessa equipe rubro-negra. Aí a Lorena. Agora mudou um pouquinho nessa saída do Flamengo. Mais com as duas zagueiras. Kailane. Toca essa bola no meio. Aí com a Lorena. Centralizada, sai jogando. Tá no grande círculo. Aí toca na direita para Núbia. Segura, protege, foi apertada. A Maria Eduarda chegou para ali. A Núbia recomeçou lá com a Agatha, que já toca para Lorena. Sai um pouco, Lorena. Aí a Kailane. Fluminense tenta apertar um pouquinho essa posse. Flamengo com o domínio total do jogo. Núbia consegue o drible. Tem carrinho, ela passa bem pela marcação, vai ganhando o campo. Ganha terreno e já abre bola no campo de ataque. Olha o toque da Gica para Ana. Entrou na área, bateu cruzado. Desvia na defesa e sai pela linha de fundo. Escanteio que o Mengão vai cobrar, mais um na direita. Que bolão da Núbia na saída de bola, né? Achando a Gica. Deu um tapa de letra ali, dando passe para Ana Laura, que teve o cruzamento bloqueado. Mas chegou bem o Flamengo mais uma vez. 26 minutinhos. Tem bola pra dentro da área. Atenção, torcedor rubro-negro. Atenção, nação. Pode pintar o terceiro gol do Mengão. A gente tá vendo ali na tela o Paulo César Rodrigues, o técnico do Fluminense, orientando também as meninas do Flu. Aqui, escanteio. Bola pra área. De cabeça, tem corte. Bola sobra na direita. Aí chega por baixo, mas a Letícia chegou cometendo a falta. Falta que o Fluminense vai cobrar, já cobrou curtinho. Está jogando pela esquerda, 27 minutos, esse é o primeiro tempo. Para você que chegou agora, Gica.
Artilheira do jogo. O primeiro foi dela, o segundo também. Primeiro num toque só, né? Apenas um chute. E aí no segundo, o domínio e a finalização. Fluminense tentava, Agatha, para fazer a defesa. Com 27 minutos. Esse foi um dos poucos, né? Talvez o único ataque do Fluminense, né? Sem contar a bola parada. Ainda não sujou o uniforme, a Agatha. Tá, que bom. Boa. Acho que se eu fosse goleiro ia ficar meio tédio, né? Num jogo como esse. É porque tá muito calor, porque já teve goleiro que tomou cafezinho na beira do campo. Lembra do Marcos? Quando jogava no Palmeiras? A bola não chegava, ele botava uma xícarazinha do lado do gol. Ficava tomando cafezinho de boa. Nesse caso aí tem que ser um cafezinho aí? Uma água, uma água de coco. Quem leva um coco pra nossa Agatha aí, meu irmão? Bota lá do lado do gol pra ela. 28 minutos. Ó, o Chimbica, né? Falecido Chimbica. É, ex-roupeiro, né, da seleção brasileira. Ele lançava um choconhaque. Aí colocava ele na beira do campo. Choconhaque. Jogos mais frios, né? Dá aquela esquentada, né? Esquenta. Rapaz, choconhaque. Choconhaque. Já tomou um choconhaque, ô Blu? Só o conhaque. Pode falar de bebida aqui na transmissão. Mas é, pra dar aquela esquentada, né, meu irmão? Dependendo de onde era o jogo, até que vale. Aí a Núbia sai jogando. Fluminense retoma. Ingrid aperta na marcação, chega a Ana também firme. A Ingrid é incansável, cara. É aquela atacante chata pro zagueiro, né, adversário. Ela não para, um minuto. Que disposição da camisa 19. Fica ali atrapalhando, né, a saída de bola do adversário. É aquela atacante chata. Pentelha, ela perturba a zaga adversária, não dá brecha, não deixa sair jogando. Olha ela aí de novo. Já tá ela aí. Olha lá, já roubou. Roubou a bola. Isso faz toda a diferença. Aí as marcadoras já falam assim, pô, Ingrid, você tá bem demais, a gente não tá nem tendo trabalho. Você lá na frente já tá roubando essa bola. Já chega mastigada ali atrás, né? Já chega redondinha. Aí o toque errado. O Mengão domina a Maria Eduarda, tenta o passe em profundidade. Bola para Agatha. Vencendo as chances nos erros do Flamengo, né? E já é a terceira oportunidade que a Dudinha, camisa 10 do Fluminense, ela tenta esse passe em profundidade, mas acaba errando na medida para a sorte do Flamengo. Que bom, mas vamos ter atenção nessa saída. Fluminense ataca na esquerda. A jogada com a Maria Eduarda. O Mengão está jogando bonito. Lá na esquerda, bola para Pimenta. Segura, domina, toque mais atrás, lá na esquerda. 30 minutinhos jogados, esse é o primeiro tempo. Bom dia pra você nessa sexta-feira, dia 3 de novembro. Não tô maluco não, gente, é isso mesmo. Dia 3 de novembro. Papai Noel já tá batendo na porta. Mengão tocando. Lá na esquerda. Você foi um bom menino esse ano, ô Blu? Rapaz... Depender do comportamento para ganhar presente do Papai Noel, acho que vai complicar pro meu lado em 2023, hein? Agora, minha mãe que me perdoe. Eita, rapaz, daqui a pouco eu quero saber se a Júlia foi uma boa menina. Aqui o Mengão acelera, olha a bola para dentro da área. Tem corte. A defesa do Fluminense parcialmente. A Gica pressionou por ali, lateral para a equipe do Flu. Júlia Corson foi uma boa menina. Vai ganhar presente do Papai Noel no próximo mês. Uma ótima menina, né, Emerson? Vou ganhar, se depender de bom comportamento, muito presente no Natal desse ano. Inclusive, isso aí eu tô tranquila. Será que a gente deve acreditar? Inclusive um boneco Pinóquio. Olha o narizinho da Júlia crescendo. 31 minutos. Júlia Corso acompanhando tudo diretamente. Nada disso, nada disso. É, vai ganhar um porta-retrato no fim do ano, Júlia, do Papai Noel. Aqui falta que o Fluminense vai cobrar lá pelo lado esquerdo. Poxa. Aqui a bola longa, mas acabou saindo pela linha lateral. É legal, né? Com certeza vai ganhar um presentão, é a Gica, né? É. Isso aí vai ganhar presente dos tios, dos primos. Gol da estreia, 2 gols em menos de 20 minutos no clássico hoje. Aliás, ela fazendo gol, quem ganha o presente é a Nação Rubro-Negra. É a Nação Rubro-Negra, verdade. Ana Laura vai para a cobrança do lateral. Aí a Ingrid tentou dominar por ali. Teve o corte, aperta a Ingrid com falta. 32 minutinhos. 2 gols da Gica. Mengão que folga na próxima rodada. Copa Rio que conta com 7 equipes.
Flamengo, Botafogo, Fluminense, Rio de Janeiro, Bangu, LGD, Caramba e América. Todo mundo joga contra todo mundo. E aí, em cada rodada, uma equipe folga. O Fluminense está estreando, por exemplo. Não jogou a primeira rodada. O Flamengo folga na terceira rodada. Venceu o Botafogo, primeiro clássico, 5-0. E aqui segue vencendo o Fluminense 2-0, né? E aí, se a gente está observando, eu não vou dizer que facilidade, né? Apesar da partida estar bem tranquila, mas Flamengo e Rio de Janeiro, Flamengo e América, Flamengo e Bangu, equipes que teoricamente, né, têm um investimento menor, é um Flamengo realmente muito soberano até aqui na Copa Rio, sub-20. Toca a bola pela esquerda, Pimenta. Trabalhando e tocando na canhota, Letícia segura, bota na frente, levanta, bola para a área. Olha a Ingrid, tentou o passe, o chute da Gica no travessão. Cabeçada de novo na trave. E agora parado o jogo. Houve um choque ali. Aos 33 minutos o Mengão botou duas bolas na trave. Impressionante a Gica, que é o hat-trick. Lutierre Lima, pressão rubro-negra aos 33 minutos, jogo parado. Pressão total, e no rebote ali quase que a Mari. Mari Fernandes, ela consegue completar de cabeça, não colocou tanta força na bola assim. A gente está acompanhando aí o replay da jogada, o cruzamento da Letícia, que veio do lado esquerdo. A Ingrid podia tentar o chute, deu o belo passe. A Gica na virada, já acertou o travessão. E olha a Mari na sequência, ó. Cabeceou, a bola bateu na trave de novo. E tirou ali a camisa 4 do Fluminense. A Letícia, zagueira do Fluminense, acabou tirando dali e houve um choque entre as atletas do Fluminense na sequência. Duas bolas na trave, Emerson. 2-0 e duas bolas na trave. Quem também, sabe quem está acompanhando aqui a nossa transmissão? Hein? Ela falou assim, ó. Quero presente de Natal. Eu fui uma ótima menina. Estou na academia assistindo vocês. Cadê meu beijo? Quem é? Marina Damas. Essa é a Marina. Merece, né? Não, nossa Marina merece. O Jorge tá aqui zoando a Marina no nosso ponto. Mas nossa Marina Damas, que estará à tarde com o Thiago Giulianelli e Júlio Santos. Flamengo e Duque de Caxias, transmissão também da Flá TV. Nossa transmissão começando 2:30. Agora que sabe tudo do nosso futebol feminino, base. Não, e a Marina é tudo assim. Tudo com ela. Ah, Gica, ela fala o nome do pai, o nome da mãe, onde que nasceu, o que ela gosta de comer. Ela sabe a árvore genealógica de cada atleta rubro-negro. Cara, tá lá na academia, Projeto Verão. Valeu, Marina Damas. O monstro tá saindo. Beer. Marina Damas e o nosso almirante, treinando juntos. Casal que treina junto, cresce junto. Aqui 35 minutos, é o Mengão acelerando. Bola lá na esquerda. Opa. E a falta. Tá parado o jogo. Oportunidade agora pro Mengão. 10 horas 40 minutos. Aqui, ó, chegou forte, né? Chegou atropelando ali a Lohane. Passou o carro. Passou o carro. Alta que o Mengão vai cobrar lá na esquerda. E olha quem tá lá na área, hein? Núbia! Núbia! A zagueirona do Mengão, zagueira artilheira. 36 minutos, hashtag Futebol Feminino na Flá TV. Manda aí pra gente também a sua mensagem. Tá curtindo o futebol feminino aqui na tela da Flá TV? Vem com a gente, obrigado pelo carinho e pela companhia. É quase que um escanteio ali, né, de mangas curtas. Mas bem pouquinho mais pra dentro. Essa é nova, hein? Bem antiga. Ana pra cobrança, Ana Donato. Tem também a Letícia, cruzou, bola pra área, Núbia, pra ela, foi lá no alto. Toque de cabeça não saiu não, hein? Se apertar, rouba essa bola. Escanteio. Se atrapalhou a zagueira Letícia do Fluminense. Valeu a pressão da Núbia. E a bola foi pra ela, né? Ela vai ganhar todas no alto, não tem jeito. Pra zagueira do Fluminense conseguir cortar, só indo no corpo mesmo, porque na força, na altura, vão perder. 37 minutinhos. Escanteio pro Mengão lá na direita. Ana já cobrou. Ah, não. Agora sim, Letícia. Achei que a Ana tinha cobrado ele rapidinho pra tentar ganhar um pouquinho de tempo. Letícia cruzando pra área. Quem corta? Maria Eduarda Dudinha. Sai jogando na esquerda. Fluminense agora no contra-ataque. O passe aqui na canhota. Chega bem, Ana Laura.
Vai fazer o quarto jogar pela linha lateral. Lateral que o Fluminense já coloca em jogo. Bola na esquerda. Toque mais atrás, Leandra cruzando para a entrada da área. Maria Eduarda tenta o passe na esquerda. Subiu a bandeira. Impedimento marcado. Quase 40 minutinhos. E o que é que o Blue TR conta do jogo, hein, Blue? Nesses quase 40 minutos, 2-0 para o Mengão. O Mengão conseguiu 2 gols antes dos 16 minutos. Eu confesso que eu senti que depois do 2-0, obviamente que dá aquela baixada na intensidade, até em função da questão física, né? Do calor. Flamengo, óbvio, já tem o controle das ações. Vai valorizar ainda mais a posse de bola, porque quem corre sem a bola sofre mais, que é o caso do Fluminense. Então o Flamengo vai trocando passes com uma tranquilidade maior, sem aquele afobamento de quando a partida estava 0-0, ou até mesmo a vitória parcial por apenas 1 gol de diferença. Então eu sinto uma tranquilidade ainda maior na equipe do Flamengo, não que essa tranquilidade signifique uma soberba ou uma queda de ímpeto. O Flamengo vai tentando se aproximar do gol, como agora, Emerson. Vem de novo o Mengão, olha a Mariana Fernandes, tinha por ali a Ingrid, aperta a Jica. E aí o corte da zaga, tricolor. É o duelo do rubro-negro e o tricolor. Quase 40 minutos, bom dia pra você, sextou, hein? Vem com a gente. Aqui, lateral. Aqui o Mengão já cobrou na direita. Aí a Mariana Fernandes, balança. Vai na linha de fundo, cruza essa bola pra área, passou pela Jica, Pimenta. Ajeita, gira, vai bater, ainda a Pimenta. Toque com a Ingrid, arrisca. Em cima da defesa. Apertou ali a Ana Laura. Kailene, tocando mais atrás. Núbia, agora com a Ana Donato. Abrindo lá na esquerda com a zagueira Lorena. Que toca mais atrás agora com a Núbia. A única jogadora de linha do Mengão nesse momento no campo de defesa. Lorena tenta sair pelo meio, está jogando errado. Maria Eduarda vai sair jogando para a equipe do Fluminense, mas o Mengão já retoma com a Letícia, que só protege com o corpo e ganha o arremesso lateral. Lá na canhota. E a galera presente, né? A gente observa a galera tentando aproveitar ali uma espécie de sombra, né? Um filete de sombra na arquibancada do Vale das Laranjeiras. Só ali na primeira... Exato. Carreirinha ali de cadeiras, cara. Só na primeira fileira. O cara do ingresso falou, você vai querer onde? Na sombra ou no sol? Todo mundo comprou na sombra lá. É, a galera do sol pagou mais barato. Ah, tá presente. Aqui 40 minutinhos. Mas Xerém que é isso, né? Ou é muito quente, como a Júlia disse, ou realmente me lembro de algumas transmissões com tempo fechado também, aquela chuva caindo. Hoje é um sol forte. Aqui 40 minutos. Vambora, Mengão, em busca do terceiro gol. Fluminense tenta sair jogando. Recuperação tranquila do Flamengo. Aí a Agatha sai jogando lá na esquerda para a Lorena. Vai para o jogo a camisa de número 3, a zagueira rubro-negra. Daqui a pouco tem todo o segundo tempo, daqui a pouco tem Júlia Corson. Conversando com as personagens do jogo, até aqui a personagem é a Jica, né? Vai saindo. 2 gols. Dá espaço para ela. O nome da partida até aqui. Maraninha, tá correndo demais. Jica. 3 gols para ela nessa Copa Rio. A galera aqui no chat fazendo aquela de apelidar a Jica, né? De colocar gol, final do nome dela, só que pega mal, né? É. A gente fica pronunciando aqui, mas já deu pra entender. É tipo Gabigol, Jica, né? Vamos então, deixar pra galera de casa. Deixar essa cacofonia pra lá. 41 minutinhos, é a Jica artilheira, pronto. Jica artilheira, já junta tudo. Jica artilheira. Jica artilheira. Pimenta. Gosta de marcar também, nossa camisa de número 7, enfiada de bola na esquerda para Letícia. Antes chegou a Vitória, colocando pela linha lateral. Emerson. Diga, Júlia Gol. A linha passou muito tempo ali embaixo, esqueceu. Pode, de repente, fazer um pouquinho diferente, né? G9, até porque ela é a camisa 9, né? G9, que tal? Ginaine, tá valendo. Aqui cruzamento, bola pra área, cabeçada. A defesa da goleira Ingrid. Espirrou pra fora.
Aos 42 minutos, o Mengão chega mais uma vez em busca do terceiro gol. Espirrou o taco da Ingrid ali, que tinha uma bela oportunidade. Mas ela vai lá roubar essa bola, olha só. Já pressiona. O Fluminense está jogando pela esquerda. Aí a Raica. Encontrando o toque na esquerda, bola sai pela linha lateral, mas o árbitro pega a falta em cima da Sandriele, a Sandy. É a Julia Corso no inglês, né? Na G9. G9. E temos a Sandy também, né? Já pensou se entra Kailani Júnior no jogo? Aí fica Sandy contra Kailani Júnior. Caramba! Eu tô aqui pensando, mas qual é a ligação? Meu Deus. 43 minutinhos. Que momento. Vai pra reposição a Agatha. Tranquila, goleiro do Mengão. Tá jogando lá na esquerda com a Lorena. Agora a mudança, né, Oblu? A Ana Donato estava fazendo essa saída de três aí, né? Agora a Kailane. Trocou com a Kailane, exatamente. Alternando, né? E agora a Kailane do lado da Núbia. São as duas mais altas do time. Pois é. As torres gêmeas do Mengão ali. Kailane que já jogou na zaga também, né? Então... Sim, é versátil. Sabe muito bem fazer esse papel também de sair jogando. Mengão aperta. Quem sabe o terceiro pra ficar bonito nesse fim do primeiro tempo. Bola pra Ingrid, mas não vale. Tava um pouquinho adiantada. Impedimento marcado. E a gente acompanhando as nossas jogadoras aquecendo. E ela lá, perto do técnico ali, a Kailane Júnior. Doido pra ver esse confronto aí contra a Sandy. Oh, meu Deus do céu. E a Julia Corson informando pra gente, vamos até 46 minutos. Mais um minutinho. E a nossa imagem mostrando ali a galera presente, né? Muitos familiares. Futebol feminino crescendo cada vez mais e ter esse trabalho de base é fundamental. E Fluminense ataca na esquerda. Raica tenta o passe. A Núbia chega para fazer o corte. Sai jogando com a Kailane. Quero a sua participação para a gente mostrar no intervalo, hein? Hashtag FuteFeminino na Fla TV. Manda para a gente a sua mensagem. Sai jogando na direita aí a Núbia. Toque foi feito. Ana Laura tentou o drible e a Sandy conseguiu cortar, mas a Ingrid apertou e pressionou. Vai, Mariana! Núbia faz o passe curtinho. Núbia! Kailane. Passa bem pela marcação. Toque de bola na esquerda. Acelera, Ana. Donato. Toque curtinho no meio. Mariana Fernandes. Girando e tocando mais atrás. Aí com a Núbia. Invertendo essa bola lá na esquerda. 45 minutinhos. Segundos finais do primeiro tempo. Eu quero o terceiro gol. Passe muito forte. Vai! A Leandra. Vai dominar essa bola aqui na esquerda. Fluminense sai jogando errado. Bola sobra outra vez com o Mengão. Vai acabar a primeira etapa. 2 para o Flamengo, 0 para o Fluminense. Gica. Duas vezes. Ela... é a artilheira do Flamengo na competição. 3 gols para a Gica. Aqui a jogada da Kailane. Driblezinho curto. Flamengo com muito espaço para tocar essa bola no meio do campo. Carrega a Kailane. Passa pela marcação. Vai tentar o passe. Enfiada de bola. Mas antes teve o corte da Júlia. Colocando pela linha lateral. Galera gostando aqui da Núbia. No chat. Falando que ela merece seleção. Comentário do Johnny Iago. Johnny Iago. Johnny Iago. E o pessoal aqui gostou da brincadeira, alguns não, com a G9. Dependendo do que você fala antes, no intervalo a gente conta essa. Ah, é? Tem? Tem? Tem. Tá bom, então. 46 minutinhos. Você junto com a gente. Vamos de Gica 9, que é melhor. Aqui o toque mais atrás. No momento em que o árbitro da partida termina. O primeiro tempo, 2-0 para o Mengão. Gica duas vezes. Lançando as redes do Fluminense. Flamengo na frente. 2-0 em Blutier Lima. Que maravilha. 2-0 o placar construído ali antes dos 20 minutos iniciais. 2 gols da Gica. Flamengo bem seguro até aqui na partida. Nessa primeira etapa.
Vamos ver aí o que, que o técnico Celso Silva vai colocar em campo, vai propor para o segundo tempo. A gente fala que 2x0 costuma ser um placar perigoso, né, Emerson? Mais perigoso ainda para quem está perdendo. Então, fica a expectativa aí se ele vai mexer muito, sim, até pela questão de poupar os jogadores. Júlia Corso, é com você. Emerson, tô aqui com ela, Gica, artilheira do Mengão, inclusive, ó, aguinha aí, Gica, pra você dar aquela hidratada, porque o sol hoje tá complicado, né? Tá complicado pra mim, imagina você que tá correndo. É, conta pra gente, Gica, a gente já viu aí 2 gols pra não ter erro em menos de 20 minutos, quase que sai o hat-trick ali, né? Foi a bola na trave, mas muito importante já garantir 2 gols agora no primeiro tempo, né? A gente fez um bom primeiro tempo, a gente impôs nosso jogo, o time tá de parabéns, a gente só precisa caprichar ali nas infiltrações, que elas estão deixando bastante espaço, e vim para o segundo tempo muito melhor para buscar mais o placar. Só segurar um pouquinho a Gica aqui, só para saber, o pessoal estava no chat, né, brincando com o apelido, te dando novos apelidos, aí a gente estava aqui brincando com G9, Gica 9, tá aprovado esse apelido? Aprovado. Cada dia é um apelido novo, eu já tô acostumada. É, conta pra gente então qual que você gosta mais pra gente já... Não? Pode não? Então tá, então sigilo total aqui na Flá TV, a gente é parceira aqui da Gica, não vai revelar. Depois eu te conto. Ó, em off ela vai me contar. Maravilha, Gica, obrigada, muito obrigada. Gente. Parabéns aí pelos gols e que vem o hat-trick, né? Vambora. Sky. Vamos lá, obrigada. Flá TV é mais Flamengo pra você. Valeu, Júlia Corson, conversando com a Gica, nossa artilheira do Mengão. Olha só, galera, você que tá aqui junto com a gente, intervalo, hein? Já baixou o Flá App? Ainda não? Então se liga, torcedor, já pensou em um aplicativo com absolutamente tudo sobre o Flamengo? No Flá App, o aplicativo oficial do Mengão, você tem tudo o que precisa do clube em um só lugar. Notícias, filtro de esportes, tempo real dos jogos, escalação, calendário de jogos, central de ajuda para sócio torcedor, ingressos. Tudo na palma da sua mão. Acesse já na sua loja de aplicativos, digite CR Flamengo e baixe o app do mais querido. Então, tá aí. Ô, Blue! O que, que você vai destacar na volta do nosso intervalo, hein? São vários pontos a serem destacados, né, Emerson? Depois dessa vitória até aqui tranquila do Flamengo, mas principalmente a tranquilidade defensiva que nossa equipe está tendo para dominar e conseguir, diante da equipe do Fluminense, diante de um jogo fora de casa nesse clássico, vencer, mesmo que parcialmente, com tranquilidade. Destaque defensivo e ofensivo também, tem muita coisa bacana para a gente falar já. Beleza, tá aí o detalhe de Blue Tier Lima. A gente vai ali tomar uma água. Bora. E daqui a pouco a gente volta aqui na nossa transmissão com todo o Seguro Tempo. Diretamente lá de Xerém, Flamengo e Fluminense. Até aqui 2x0 pro Mengão nessa segunda rodada da Copa Rio Feminina Sub-20. É rapidinho, continue com a gente. Flá TV é mais Flamengo pra você. É dia da última rodada da Taça Guanabara, pelo Cariocão Feminino, ao vivo na Flá TV. Flamengo e Duque de Caxias. Às 14h30 da tarde começa a nossa transmissão, com muitas informações sobre as meninas da Gávea, que estão na liderança e podem levantar a Taça Guanabara.
Então sextou com a Fla TV. Torça com a gente pelo segundo título do nosso futebol feminino nesta temporada. Fla TV é mais Flamengo pra você. Nação, o Fla App é o aplicativo oficial do Flamengo feito para você. Nele, você participa de interações, acompanha as notícias sobre o dia a dia do clube, calendário de jogos, venda de ingressos, estatísticas e tempo real das partidas do futebol masculino profissional. Além disso, no Fla App, você conhece todos os planos de sócio-torcedor e pode escolher o melhor para você. Já é sócio-torcedor? Só aqui você consegue ativar benefícios exclusivos, disponíveis a qualquer momento e em qualquer lugar, e tirar suas dúvidas sobre o programa. Baixe agora mesmo o Fla App e tenha tudo sobre o Flamengo na palma da sua mão. Fla App, o aplicativo do Mengão para a maior torcida do mundo. Estamos de volta aqui na tela da Fla TV. Bom dia para você que tá aqui junto com a gente. Daqui a pouco, toda a segunda etapa, hein? De Flamengo e Fluminense pela Copa Rio. Segunda rodada. Tem novidade na área. Chegou a parceria entre os mais queridos. Agora, a Fla TV Mais e o Globoplay estão juntos em só lugar. Então, se você é aquele rubro-negro que curte assistir filmes, séries e novelas, mas também se amarra nos conteúdos exclusivos do Mengão, você vai ter todos esses conteúdos em uma única plataforma. Curtiu a novidade? Então não perca tempo. Assine agora mesmo o novo combo da parceria Fla TV Mais e Globoplay e aproveite todos os conteúdos dos mais queridos do Brasil. Então tá aí o detalhe aqui na nossa transmissão. Olha aí, ó. Imagens diretamente de Xerém. Bom demais, galera. Blue Thierry Lima. E o primeiro tempo, o que é que você conta para a nação rubro-negra? Gostei muito do que vi, Emerson, nesse primeiro tempo do Flamengo. Primeiro tempo muito tranquilo até aqui, muito soberano. O Flamengo sabe o que fazer com a bola. E dá para ver que sem a bola também, né? Porque é um time que marca em cima, faz pressão na saída de bola do Fluminense. E até por isso está merecendo esse resultado parcial por 2-0. E aí o primeiro gol, ó. Gica recebendo o passe e foi realmente a Kailane quem deu esse passe, porque ela comemora mais do que a Gica. Levanta os braços e vibra com a assistência dada. Gica não perdoando. Esse, na ocasião, foi o segundo gol dela no campeonato, na Copa Rio. E aí a jogadinha, ó. Mari, Gica na frente do gol, sem perdão. 2-0 no placar, 2-0 na conta. Assistência da Mari Fernandes. E a Gica convertendo o segundo gol dela no jogo, terceiro na Copa Rio, o nono pelo sub-20 do Flamengo nessa temporada de 2023. Recebendo ali o abraço da Ingrid, que também vem fazendo um excelente primeiro tempo até aqui. E é aquela jogada da Pimenta, ó. Chamou pro pé direito, fez tudo certinho, isso é um pouquinho mascado, mas a execução do movimento do drible foi perfeito. E aí a incansável Ingrid, tinha a oportunidade até de dar um passe ali em profundidade pra Gica, mas a Gica entendeu o porquê da finalização. Mais uma oportunidade com a Ingrid. Dessa vez ela serviu a Gica, que acertou a trave. Olha na sequência o que vai acontecer, ó. Cabeçada da Mari, acertando a trave de novo. E aí na sequência a Letícia, zagueira do Fluminense, tirou dali do jeito que deu. Mais uma jogada aérea em que o Flamengo leva vantagem. Dessa vez a Pimenta aparecendo dentro da área como uma centroavante. A Pimenta que joga mais aberta pelo lado esquerdo, dando trabalho a goleira Ana Rosso da equipe do Fluminense. Primeiro tempo muito tranquilo do Flamengo, soberano, e a gente fica na expectativa para, quem sabe, nesse segundo tempo, nos 15, 20 minutos iniciais, aí sim, o Flamengo liquide de vez com a partida. A gente sempre fala 2-0, resultado que se toma um gol chama o time adversário para cima, então não vamos dar sorte para azar, bora fazer o terceiro e acabar com esse jogo, né, Merchô? Ah, é verdade, Blu, jogo importante, segundo clássico logo na sequência, né? Primeiro foi Botafogo, dessa vez o Fluminense. A gente lembra que o Vasco não disputa a competição, então são apenas dois clássicos nessa primeira fase. Hashtag futebol feminino na Fla TV, a nação participa? Será que participa com a gente? Não, participa. Participa? Com certeza. Então vamos ver.
Hashtag Futebol Feminino na Fla TV, a Sandra Regina Treze. Hashtag Futebol Feminino, essa é craque demais. Só que essa aí é do dia 8. Desculpe aqui a nossa falha. Aí, essa da Sandra também é de... A Sandra que participou no dia 8 e no dia 5. Há 8 dias e há 5 dias, né? Mas a Thaís Teixeira mandou hoje. Bom dia, vamos apoiar as meninas da Gávea. Sub-20, hoje tem o Mengo, pra cima deles, Mengo. Fla TV é mais Flamengo pra você. É pra comemorar, valeu, Thaís! E o Patrício mandou também pra gente, ó. Hashtag Futebol Feminino na Fla TV. Transmissão rolando e hoje os dois cavaleiros estão sem a dama, Marina Damas. Boa. Gostei. Pegadinha. No Piauí temos a tradicional Cachoeira do Urubu. Ai, que legal, ó. Que além de linda, ainda faz menção ao nosso mascote. Que maneiro, cara. Maneiraço. Parque Ecológico Cachoeira do Urubu. Olha que maneiro. Estamos no Ninho do Urubu e tem a Cachoeira do Urubu. Cachoeira do Urubu. Que beleza, hein? Cara, lá o Urubu lá em cima. Valeu, Patrício. Grande abraço pra galera no Piauí. A Sara dos Reis de Jesus. Hashtag Futebol Feminino na Fla TV. Vamos, meninas da Gávea, na torcida. Alô, Duque de Caxias, Rio de Janeiro, Baixada. Valeu, Sara. Obrigado pela mensagem. Mais gente participando. Hashtag Futebol Feminino na Fla TV. A Tayla. Tayla, sim, man. É a Gica. Esqueça tudo. Valeu, Tayla. Obrigado pela mensagem. Continue participando. Hashtag Futebol Feminino na Fla TV, né? Cachoeira do Urubu. A gente tá aqui no Ninho do Urubu. Essa deve ser maneira, cara. Será que rola um Flamengo Além do Esporte lá na Cachoeira do Urubu pra nossa Julia Corson? Tá aí, uma boa dica. Um galera Fla TV lá na Cachoeira do Urubu. Já pensou? Aí você vai ter que fazer trajado. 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 Cuequinha do Mengão. Não vai ser aquela de onça, não. Que isso, de onça, cara, que isso. Ô, Júlia Costa, me salva nessa aí, Júlia, pelo amor de Deus. O amigo tem uns trajes duvidosos, hein. A galera do Leme sabe. Não, eu prefiro nem opinar nesse tópico, pra ser sincera. Não, era só pra falar que aí sim, Flamengo Além do Esporte, lá na Cachoeira do Urubu, seria incrível. Podemos ir aqui depois do jogo? Dá pra agilizar essa viagem aí? Trabalha, eu e a equipe? Essa ansiedade, Júlia Costa. É, lá no Piauí, né? Temos se for que de ônibus, 3 dias e 3 noites. Caramba, né? É mole longe. Não. Galera, tem manto novo na área. E esse lançamento tá demais, hein? Pela primeira vez, o Mengão trocou as cores rubro-negras por elementos em furta-cor. Ou seja, uma coloração que pode mudar de tom de acordo com a luz. Sensacional, né? Para garantir o manto 3 agora mesmo, é só apontar a câmera do seu celular pro QR Code que tá aqui na tela e adquirir o seu manto 3. A gente falava aqui, né? E aí, Blue, foi um bom menino? Júlia, foi uma boa menina? Tá aí, ó, na nossa tela. Presentaço, hein, galera? Isso aí é um presentaço de final de ano. Galera que me tiraram amigo oculto aí. Eu já tenho um manto 3, mas se quiser me arrumar outro... É? É, lógico. Mas por que você vai fazer com dois mantos 3? Eu uso uma a cada dia, pô. Uma cada dia? É. Caramba. Exato. Aí vão achar que você não tem outra camisa. Não tem problema. Sendo do Flamengo. Não tem problema, não, né? Quero ter outra camisa mesmo. É verdade. Blue Thierry Lima, 2-0 no primeiro tempo. E aí, no segundo tempo, é para dar rodagem para a galera? Ou é entrar no mesmo espírito do início do jogo? 2, 3, 4, e aí sim, conseguir oportunizar também outros atletas. Eu acho que o Celso Silva, ele... vai acabar voltando com a mesma equipe. Essa é uma expectativa minha. Isso porque o Flamengo folga na terceira rodada, né? Então já vai ter um tempinho a mais aí para descansar em relação às outras equipes. Enfim, eu acho que pelo menos uns 10, 15 minutos iniciais da segunda etapa ele deve repetir a equipe que iniciou a partida, que até aqui se portou muito bem no jogo e está vencendo o Fluminense, esse clássico fora de casa, com muita tranquilidade. Aí sim, vamos torcer para a Giga fazer o terceiro. Bora. Deixar aquele hat-trick dela. E aí, na sequência, vem as substituições e, óbvio, oportunidade até para observar as outras jogadoras nessa Copa Rio Sub-20, porque vão ser importantes ao longo da competição. Esse é o segundo jogo. Teremos mais 4 partidas até o final dessa primeira fase. As jogadoras estão retornando para o campo de jogo. 11 horas e 6 minutos. E eu quero convidar você para assistir o nosso Semana Rubro-Negra, hein? Logo mais às 5 da tarde, estarei aqui junto
com a Luana Trindade. Vamos falar muito sobre os Jogos Pan-Americanos. Está rolando lá em Santiago e o Flamengo brilhando, né? Por exemplo, o Flamengo, hoje, começando o dia, né? Dia 3 de novembro, nessa sexta-feira, dentro dos Jogos Pan-Americanos, o Flamengo seria o 8º país, né? Se o Flamengo fosse um país independente, nós estaríamos na 8ª posição no quadro geral de medalhas, com 24 medalhas. Até agora são 8 medalhas de ouro, né, de atletas do Flamengo, 10 medalhas de prata e 6 de bronze. Já somos uma nação. Se o Flamengo fosse um país, hoje, esse ano vamos disputar o Pan-Americano. Flamengo, país Flamengo. Estaríamos na 8ª posição. Que beleza, hein, Blue? E você seria o presidente. Isso porque a gente ainda não contabilizou a prata que o Igor Jesus já conquistou com o futebol. Porque a final é só amanhã, né? Então, pode ser, né, medalha de ouro ou prata. Então, Igor Jesus também com a seleção pan-americana do Brasil. Se for de ouro, aí o Brasil pularia para a 7ª colocação, superaria o Chile, né? Os donos da casa, Jogos Pan-Americanos rolando em Santiago. Muito, tudo isso e muito mais. Às 17h, futebol feminino, futebol de base, 100º gol do Pedro. Tem Fala Basquete essa próxima semana também, aí com 2 clássicos no NBB. Tem Flamengo e Vasco, Flamengo e Botafogo. Vem aí Superliga Feminina, teve Flamengo e Fluminense ontem também no vôlei. Tá rolando o Troféu José Finkel também de natação, muita coisa legal. Às 17h estarei com a Luana Trindade, hein, ô Blue? Com certeza, você e Luana, essa dupla imbatível. Ao vivo, hein? Trazendo tudo que acontece na semana do Mengão. Em todas as modalidades. E olha, é bom porque esse pessoal fala, pô, Emerson, tu tá indo ninho agora. Vai ficar até 5, sim. Vai ter um churrasco daqui a pouco. A gente aproveita o churrasco, verdade, volta, rapaz, faz um programa. Tô dentro, e tá, hein? Tudo bem. Na casa do Rodrigo Surfista. Estamos dentro. Já o início do segundo tempo. Vem com a gente, Nação Rubro-Negra. A bola vai rolar. Júlia Corson tá de volta. Fala, Júlia. Flamengo não mexeu e Fluminense também não mexeu. Então as duas equipes voltam da mesma forma que saíram. Aí a informação da Júlia Corson contando tudo pra gente. A bola vai voltar a rolar. Vamos juntos, galera. Você curtindo e chegando aqui na tela da Fla TV. Aptro autoriza a bola rolando de novo. Bora pra segunda etapa. CT Vale das Laranjeiras. Segunda rodada da Copa Rio. E você, claro, curtindo a nossa transmissão da Fla TV. Fluminense sai jogando lá pela esquerda. Toque com a Leandra. Tentativa do passe longo chega tranquila. Núbia sai jogando pela direita. Na Laura de primeira conseguiu o passe. Toque da Kalene veio atrás. Núbia recupera a jogada, sai jogando pelo meio. Acelera outra vez a zagueira rubro-negra. Bom passe. A inversão de bola era para Pimenta. Na saída do gol, pega a goleira Ana Clara. Vai fazer a reposição. Aqui, um minutinho de jogo. Aqui a bola na esquerda, Pimenta vai para o chão. Falta marcada. A Núbia que está enfrentando o ex-clube, né? Sim, jogou no Fluminense. Jogou pelo Fluminense. Ela que também fez parte ali no início da caminhada do projeto Daminhas da Bola. Jogando contra o ex-clube. Chegou no futebol feminino do Flamengo em 2021. Ataca a bola, 1,88m. Nossa zagueira. A informação com a Júlia Corson. Fala, Júlia. É, complementando o que o Blue falou, são 5 ex-flus hoje pelo Flamengo aqui relacionadas no jogo de hoje. A Nina, a Núbia, a Cerqueira, a Laís e a Larissa. Então tá aí a informação da Júlia Costa, contando tudo pra gente. Gostei do plural, ex-flus. Aqui quase 2 minutinhos. Milena vai cobrar. Economia, né, de palavras. Demais. Vai jogar essa bola dentro da área, atenção aí. Agatha, atenção, defesa rubro-negra. Milena pra cobrança, perna direita, autorizada, levantou pra área, subiu. Vem pro corte, Núbia vai lá no alto. Fluminense tentando agora pela esquerda. A tabelinha foi feita, toque da Raica. Vem bola dentro da área, cruzamento, na boa.
Agatha para fazer a defesa. Passou. Já está jogando a bola longa. Tem lançamento para Ingrid, domina, segura, Dica tá pedindo o passe. É para ela, para Pintar, hat-trick, Dica! É para comemorar! Gol! Do Flamengo! Artilheira da sexta-feira aqui na tela da Flá TV! Uma, duas, três vezes, Dica! Artilheira, camisa de número 9! Na bola da goleira Agatha! Dá pra contar! Com a Ingrid, que também segura, domina e toca! Posição legal, Dica invadiu a área, bateu na saída da goleira Ana Clara! Acima de tudo, rubro-negro! Amor maior não tem igual! Três vezes, Dica! E o Mengão vem de novo. Olha, a Mariana Fernandes entrou na área, bateu pra fora! Começa com tudo as meninas da Gavi o segundo tempo. Blue Thierry Lima, em menos de 4 minutos, quase que o Mengão consegue 2 gols. Agora sim, dá pra sentar, ficar tranquilo, respirar. 3-0 no placar. Dica 3, Fluminense 0. Nosso atacante realmente tá com tudo na partida de hoje. O legal foi o domínio e a tentativa de trazer a bola para mais perto. Ela que quase adianta um pouquinho, mas mesmo assim conseguiu chegar antes da goleira adversária e dar um toquinho para o fundo da rede. A Dica se consagrando nessa equipe sub-20, marcando o 10º gol dela pelo sub-20 do Flamengo na temporada de 2023. O 4º na Copa Rio. Artilheira máxima, Dica, você está de parabéns. Artilheira do Mengão, 3 gols para ela. Hat-trick da nossa Dica. Aqui quase 5 minutinhos. Você acompanhando a nossa transmissão da Flá TV. A gente falou sobre isso na entrevista com a Dica, né? Se vinha um hat-trick. E veio. Hat-trick da Dica. A gente nem estava esperando que viesse tão cedo, né? Mas veio. Pois é. Flamengo que até aqui na competição, 8 gols. Ah, beleza, né? Mas 2 jogos, a média de 4 gols, mas 2 clássicos, né? Então. Faz o G, parceiro. Faz o G. Como é que faz o G? É, tem que utilizar 2 mãos. Hã? pra lançar o G de Dica. Que isso, cara? Falta que o Fluminense cobra, bola pra dentro da área, subiu lá no alto a Lorena. Ajudar a defesa do Mengão, Ingrid. Toque mais atrás. Ana Laura. Tá jogando com a Mariana Fernandes. É o clássico Flamengo e Fluminense. Aí o domínio da Núbia. Já passamos dos 5 minutos. A Dica está no Flamengo desde a temporada passada, né? Ela veio da base do São Paulo. Aliás, muito interessante essa captação que o Flamengo faz na base do futebol feminino. Atletas que saem de outros clubes importantes e vêm, hoje, vem no Flamengo essa potência do futebol feminino e vem jogar aqui. Não, qualquer um quer vestir essa camisa, né, Emerson? A gente falou da Núbia, que saiu do Fluminense, a Dica veio do São Paulo, já havia passado também pela base do Santos. Aqui o Fluminense ataca pela esquerda, olha o toque para dentro da área, Agatha saiu do gol. Chega bem a goleira, o Brunegra ainda não realizou uma defesa no jogo, né? Algumas intervenções, saída de bolas, mas... Nenhuma defesa da nossa goleira Agatha, tá bem tranquila. O Flamengo não permite, né? Nossa equipe rubro-negra, bem demais. Agatha Raffaele. Essa camisa de número 1, aqui falta pro Fluminense. Essa não veio de um time de fora, veio de outro time também, mas chegou a jogar pelo Bangu, veio da Zona Oeste. Zona Oeste do Rio. Toque de bola da Leandra na esquerda, Fluminense socando a bola. Raica tenta o cruzamento no alto, ninguém tira dela, Núbia pra cortar. Ingrid, jogando lá pela direita com a Kailane, viu bem na esquerda a Pimenta. A Pimenta você já sabe como é que é, ela bota na frente. A Lohane corta, jogando pela linha lateral. Lateral a favor do Mengão, na esquerda. Caminhando lá para a cobrança, a Letícia. Vai fazer a cobrança do lateral.
lateral já cobrado, de cabeça. Teve o corte ali, a Lohane. Também é alta. A zagueira do Fluminense. Mariana Fernandes tentou a tabelinha com a Letícia. Fluminense sai pro jogo. Aí com a Maria Eduarda, a Dudinha. Bota na frente, passa pela primeira, não passa pela Ana Laura, que conseguiu o corte parcial. Mesmo assim, o domínio é da equipe do Fluminense. Agatha! Saiu do gol e tomou, hein? Saiu do gol e a jogadora do Flu acabou ali no lance, deixando um pezinho direito, né? Ela mesmo vai pedir desculpa lá pra Agatha. A Sandy. Olha a Sandy aí. Acabou dividindo ali com a goleira do Flamengo. E ela percebe que realmente passou um pouquinho do ponto. É aquela disputa pela bola, né? A bola estava em jogo. E o pé dela pega no rosto da goleira do Flamengo, da Agatha. Tomara que fique tudo bem com o nosso goleiro. Está sendo atendido ali pelos médicos. Não foi aquela pancada muito forte, né? Mas se raspar uma chuteira no rosto, realmente pode machucar. Tomara que não tenha sido nada demais. E aí com a Agatha, nossa goleira de apenas 19 anos de idade. Um dos destaques aí do time do Flamengo. Você chegando e acompanhando aqui a nossa transmissão. Quase 8 minutinhos e 40. É a segunda etapa, segunda rodada. Copa Rio, sub-20. Vem com a gente. Obrigado pelo carinho, pela companhia. É a Nação Rubro-Negra participando e chegando. Hashtag Futebol Feminino da Fla TV. Nessa manhã de sexta-feira à tarde, falei do Semana Rubro-Negra às 5. Também teremos às 3 horas Flamengo e Duque de Caxias. Campeonato Carioca Feminino no profissional. Transmissão da Fla TV, às 2h30 ao vivo. Thiago Giulianelli, Marina Damas e Júlio Santos. Aqui quase 10, lateral. Que o Megão apertou e ganhou o Gica. Você já fez 3 gols em um jogo, ô Blu? Já. Quando eu jogava na escolinha do Giló, lá em São Gonçalo. Eita, comumente. É, não, fazia, era artilheiro. Até os 12 anos ali eu joguei meu futebol. Ah, depois daquela lesão no joelho, né? A lesão foi já aos 31, 30, já no fim de carreira, mas quando eu jogava na escolinha do Giló, lá em São Gonçalo, bairro Coelho, eu cheguei a fazer 3 gols num jogo. 4 até. 4? É. Aí de presente da minha mãe eu ganhei um almoço. Caramba. Só almoçava quando conseguia 3 gols? Qual é o nome da tua mãe? A infância não foi das mais fáceis. Como é que é o nome da mãe? Dona Débora. Ô, Dona Débora, que isso, Dona Débora? Só tinha... Não, ganhei um almoço que eu pude escolher, hein? Ah, foi isso. Aí tá bem. Aqui vem o Fluminense lá na esquerda. Cruzamento pra trás, olha o chute pra fora! Na batida da vitória, a melhor chance do Fluminense aos 10 minutos do segundo tempo em Blue Cherry. A vitória é mineira, lateral do Fluminense chegando. É, no lado oposto, aparecendo, pisando na área. A gente tem que ter atenção a esse tipo de jogada, porque tá todo mundo filmando a bola. E olha o outro lado como é que ficou, ó, livre. Então, pra nossa sorte, ela pegou mal, colocou por cima da meta da Agatha. Aí chegou com perigo, pela primeira vez, com o maior perigo, o time do Fluminense na partida, já aos 11 do segundo tempo. Tem que jogar sério, não tem nada a ganho. E deu cartão vermelho agora. É isso. Letícia. Nossa lateral esquerda do Mengão. Foi pra isso. É, mas foi o cartão. Foi o segundo cartão amarelo da Letícia. Pode contar pra gente, Júlia. Ué, mas não foi nada no lance? É, foi o segundo cartão amarelo da Letícia. Aí, por isso, a expulsão da nossa camisa 6. Por esse replay, sinceramente. Por esse replay eu não vi nada, a não ser que ela tenha dito alguma coisa, enfim. Pela imagem que foi reprisada, realmente. Enfim, Flamengo com um a menos e é aquilo. Agora daqui a galera também que tá correndo vai ter que se desdobrar. É, vai deixando aí o campo chateado a Letícia, né? Com razão. Aqui 12 minutos. É uma falta que favorece a equipe do Fluminense.
Vai para a cobrança Milena. Vai jogar essa bola na área? Não, preferiu jogada ensaiada. Na direita vem Vitória. Cruzando e batendo em cima da defesa do Mengão. Vamos ver como é que vai se comportar agora o Flamengo sem a Letícia dentro de campo. Escanteio que o Fluminense vai cobrar na direita. 3-0 para o Mengão. 3 vezes Dica. É o placar do jogo. Copa Rio Sub-20. Aqui na tela da Flá TV. Escanteio. Escanteio na direita, vem bola na área. Você acompanhando e curtindo aqui a nossa transmissão. Bola para a área, bola tá viva, tem o chute. Fica em cima da defesa. 13 minutinhos. Estoura de bola lá no alto. Cortou bem a Kailene. E outra vez a equipe do Fluminense. Pimenta chega para roubar. Sai jogando, é lateral para o Flu. Lateral que a Vitória já cobrou. Aí a Raica, bola fica viva para o domínio da Maria Eduarda. Tanto o toque a Kailane tira. Parcialmente essa bola ainda para a equipe do Fluminense. Aí a Gica ajudando a defesa lá na direita. Consegue tocar com a Ana Laura. Inversão no meio, passe muito forte. Fluminense retoma a posse de bola. Lançamento foi feito. Chega a Núbia, nada, né? Nada. Levanta, segue o jogo. Que cavada, hein? É. Ô, Blue, como é que você imagina? 14 minutinhos, teremos mais 30 minutos. 35, 36, dependendo dos acréscimos. Com o Flamengo jogando uma jogadora menos. Você falava sobre a intenção do Celso Silva em trocar as atletas. Agora, mais do que apenas experimentar, vai haver, pelo desgaste físico, a necessidade, né, de oxigenar esse time do Flamengo. Principalmente ali para o terço final do segundo tempo. Então ele já deve estar pensando em quem que ele pode mexer. Ele vai observar. Ninguém está mais esgotado nesse momento. Mais do que opção técnica para testar e para ver como o time do Flamengo se sairia jogando de uma outra forma. Agora passa a ser uma necessidade aí de suprir fisicamente as necessidades do time, que vai ter que correr mais com uma jogadora a menos, Emerson. Aí o comentário de Blutier Lima. Aqui 15 minutos. Aí a Lohane. Apertou. Opa, empurrãozinho ali em cima da Gica. Falta a favor do Fluminense. E o Celso Silva também organizando as nossas jogadoras do Mengão depois dessa expulsão da Letícia. Tá com aquela blusa térmica, né? O técnico do Flamengo pra... Aquela blusa de pescador, Emerson. Tu pesca? Cara, não é uma das principais atividades que eu gosto de fazer, não. Eu gosto. É. Mas você pesca com arrastão ou com a varinha? É, vara, mulinete. Pesco no mar. Ah, entendi. Eu gostava de pescar com arrastão, você vai levando tudo. Isso, cara. Aqui, pressão da equipe do Fluminense. Aí o toque de bola, Núbia. Sai jogando perigosamente. Olha o Fluminense, o toque de bola. Maria Eduardo, desvio pra fora. Escanteio. Que bola perigosa, hein? Rapaz. Quase jogou contra a meta ali, né? Foi difícil. A Agatha tava saindo pra um canto. O toque veio pro outro, olha lá. Tentou voltar, se vai no gol, realmente ficaria complicado. 16 minutinhos. Vem cruzamento para a área. Segura aí, Mengão. Bola para a área. Subiu de cabeça. Pimenta para cortar. Vai no alto de cabeça. Lorena tira na primeira. Núbia tira na segunda. Mariana Fernandes tentava o lance para Ingrid Santos. Aí a Núbia foi lá no alto de novo para definir. Vai! O jogo vai ficando um pouco mais físico, mais disputado. Gica ganha no corpo, tem o domínio da Lohane. E sai jogando lá pela esquerda. E aí o cartão amarelo agora para a Gica, né? Pela sequência de faltas, né? Ela havia feito uma outra falta aqui na ponta esquerda de ataque. Exatamente, Emerson, confirmando aí o amarelo para a Gica.
É isso. Confirmado aí o cartão. Zica que tá se desdobrando agora para ajudar um pouquinho nessa marcação. Cruzamento para a área. A equipe do Fluminense atacando Núbia. Para sair jogando. O tempo vai passando. 17 minutinhos. Aperta a equipe do Fluminense. Lá na canhota. O passe foi feito. Jogada individual. Tentativa do passe. Chega na boa. Núbia. Passa aí jogando. Ana Laura. Tanto passe um pouquinho mais longo. O Megão tentando botar essa bola no chão. Ai, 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 ai. Não foi nada, meu árbitro. Não foi nada, professor. A falta ali da Ingrid. E ela bate boca com o árbitro ali, não gosta da decisão. Ele fala pra ela, olha, acabou. Acabou. Demora aqui, sou eu. 18 minutos. 3-0 pro Mengão. Esse é o segundo tempo. Aí a Júlia domina a camisa de número 5. Passe foi feito, Raica tenta o drible. O toque muito forte. Fica na boa, goleira Agatha. Agora o detalhe é o seguinte, Emerson. Sim. 8 gols em 2 jogos até aqui nessa Copa Rio. Beleza, o ataque tá excelente. Essa expulsão da Letícia vai ser para testar ainda mais justamente esse setor defensivo. Tá invicto na Copa Rio. O Flamengo não sofreu gols. E a gente vai ver até quando esse sistema suporta, né? É uma jogadora importante que fechava bem ali pelo lado esquerdo. E o quanto que não só os jogadores de defesa, mas todo o time consegue se comprometer nessa parte em se doar e ajudar o sistema defensivo como um todo. Teremos 2 alterações. A Júlia Costa está na beira do gramado. Emerson. E vai informar agora. Fala, Júlia. Ô, Mariana. Diga, não afunda lá não. Emerson, tá saindo a Gica, né? Provavelmente quase esse amarelo. Para entrar a Nina, camisa 25. Então entra a Nina, camisa 25, no lugar da Gica, camisa 9. E sai também a Aninha, camisa 8, para entrar a Cerqueira, camisa 17. Então camisa 17, Cerqueira, entra no lugar da Aninha, camisa 8. Aqui o Flamengo ataca, olha o chute da Mariana Fernandes à direita. Da Ana Clara, valeu, Júlia. Botando tudo pra gente, Cerqueira e Nina. Nina, que fechou a vitória do Mengão contra o Botafogo por 5-0 na Gávea. Tempo técnico obrigatório, Blue Thierry Lima, 20 minutinhos de jogo, hora daquela conversa. Importante, né, pra organizar também depois dessas alterações. Com certeza. Também pra caminhar para aquela reta final e decisiva do jogo. Com certeza, Emerson. A Cerqueira, uma volante, por outra, acabou entrando no lugar da Aninha Donato ali, nesse setor de meio campo. E uma atacante pela outra, Nina. A Nina Garrit entrando no lugar da Gica, artilheira máxima da partida até aqui com 3 gols. Vamos ver se a Nina consegue manter esse patamar do ataque, né, lá em cima. Principalmente agora, recompondo ali, a gente estava vendo já muito nesse final a Gica aparecendo mais em lances de marcação, de abafar a saída do adversário do que propriamente receber aquela bola limpa para poder ir em direção ao gol. Acredito que a Nina também vá fazer muito essa função na partida. E a Cerqueira para dar oxigenada, né? Oxigenada nesse meio campo do Flamengo. A Aninha correu muito, assim como está correndo a Kailane, assim como agora está correndo também a Núbia, enfim, jogadores de defesa como um todo. Então o técnico Celso Silva fazendo essas trocas e pensando também nessa parte. O jogo até aqui, apesar do Fluminense ter uma jogadora a mais nesse momento, não são tantas chances claras assim. A nossa goleira Agatha não tem sofrido até aqui na partida. Teve apenas uma boa chance do Fluminense, que foi ali aos 11 minutos da segunda etapa. Aquele chute que a lateral direita, a Vitória Mineira, acabou chutando por cima. Mas fora isso, sem apavoros, Emerson. Sem apavoros para a goleira Agatha e para a meta rubro-negra. Que continue assim. Estou confiante que o Flamengo, quem sabe, pode até chegar a um quarto gol, mesmo com uma jogadora a menos. Perfeito. Blue Thierry Lima destacando e contando tudo para a gente aqui na tela da Fla TV. Esses lances aqui do jogo. Você também junto com a gente, conectado e curtindo. Sempre na torcida pelas nossas meninas da Gávea. E até aqui, realmente, uma boa partida, né? Do Mengão, tranquila, 3-0, mesmo com a expulsão, o Fluminense chega, mas não chega com muito perigo assim. É uma partida
controlada, né? A Nina, Flamengo. Vale ressaltar, Emerson, que na última vitória, né, a vitória da estreia na Copa Rio, ela marcou o primeiro gol com a camisa do Flamengo e se emocionou muito. A gente, inclusive, viu essas imagens rodando nas redes e tudo mais. Ela se emocionou muito com esse primeiro gol marcado com a camisa do Flamengo. Jogadora que tinha chegado ao tão sonhado dia de estreia pelo Flamengo, contratada ainda esse ano, 2023, se recuperou de uma grave lesão no joelho para realizar esse sonho de jogar pelo Flamengo, o clube que ela torce. Então, imagino que passou um filme na cabeça dela ali, né, realmente, quando ela marcou esse gol, o gol que fechou a conta da goleada sobre o Botafogo na última rodada, a primeira dessa Copa Rio. Tá aí, Brutier, aqui nos comentários, você ligadaço. Vem com a gente aqui na nossa transmissão. Que alegria saber que você está conectado. Vamos lá, bora agora pro restante desse segundo tempo. Já tivemos o tempo técnico obrigatório. Agora vamos pro complemento desse segundo tempo. No CT Vale das Laranjeiras, em Xerém. O calor segue forte. Essa sexta-feira aqui com muitas programações para você acompanhar, hein? 2h30 tem Flamengo e Duque de Caxias, futebol feminino no profissional, Campeonato Carioca. Às 17h tem o Semana Rubro Negra, ainda hoje tem o treino do Flamengo. Mengão que viaja amanhã para Fortaleza. E no domingo, encara o Fortaleza. Às 16h também, a nossa transmissão da Fla TV, Mengão, que vai precisar vencer esse jogo para voltar para o G4 do Brasileirão. E jogo difícil, né? Porque o Fortaleza é vice-campeão da Sul-Americana. Agora está com todas as atenções mordido de novo no Brasileirão. Adversário que vai ser complicado, aliás, independentemente da fase do Fortaleza, né? Jogar no Castelão, amigo, contra aquela torcida é sempre muito difícil. Mas vamos pra cima. Pra cima, Mengão! Aqui lateral. Que é Pimenta. Vai fazer a execução. Bola longa. Era pra Nina. Chega a Lohane. Travando e cortando. De cabeça, Pimenta. Bola sobra no meio. Eita, falta forte. Tá parado o jogo, a Nina. Chegou cometendo a falta em cima da Júlia. Camisa de número 5 do Fluminense. Ela aí se levantando. Vai fazer a cobrança, Lohane. Já passamos dos 20 minutos. Você ligado e chegando aqui na nossa transmissão da Fla TV, vem junto com a gente. E o toque de bola lá pelo lado esquerdo. Aperta na marcação, chega bem, Ana Laura. Tocando para a lateral. Fluminense ataca outra vez na esquerda. Chega a Núbia. Galera presente até tenta dar uma animada nas meninas do Fluminense. Tem que ser, né? Independentemente do placar contra, a gente tá falando de um campeonato de base, né? Que é um torneio de formação das atletas. Então, e elas estão num momento muito decisivo, que já é ali o sub-20. É o último andar antes do profissional. Fluminense tentava mais uma vez, bola sai pela linha de fundo. Tiro de meta que a Agatha vai realizar a cobrança. Essa aqui é a segunda rodada da Copa Rio. Mengão venceu na estreia o Botafogo. 7 equipes. Flamengo, Botafogo, Fluminense, Rio de Janeiro, Bangu, LGD, Caramba e o América. Todo mundo joga contra todo mundo. As duas melhores equipes nessa fase inicial decidem a competição. A Agatha tá jogando em casa, né? Ela aqui, em casa não, digo, em casa na Baixada. É de Nova Iguaçu, jogando hoje em Caxias, tudo em casa. E você também é da Baixada, né, Emerson? Baixada Cruel, os sinistros são de Bel. Então tá, né? Belfor Roxo. Alô, Belfor Roxo! Aquilo é Belfor Roxo, semana que vem vou dar um pulo lá. Aqui 23 minutinhos, chega na dividida a Cerqueira. Bola vai saindo pela linha lateral. Destacava aqui as equipes, né, e o LGD Caramba lá de São Gonçalo, né, Blu? Verdade. Projeto que teve início lá em São Gonçalo,
criado por um norueguês. Caramba. Caramba, exatamente. Time que tá na segunda colocação até aqui na Copa Rio. Será que ele gostou do caramba? Ah, deve ser. Aqui 23 minutinhos. Toque de bola. Do Fluminense tocando mais atrás. Negão que enfrenta o LGD Caramba na sexta rodada. Penúltima rodada da Copa Rio. Flamengo conquistou esse ano no Sub-17 a competição e também no profissional adulto. Aqui é Pimenta. Pimenta que tá fazendo essa lateral esquerda, né? A saída da Letícia. Tá ajudando por aqui na canhota. Já vinha fazendo a ala, né? Durante toda a partida, agora só retraiu um pouquinho mais para poder fechar aqui quando o Flamengo não tem a bola. Bola para Mariana Fernandes. Chega Lohane. Zagueira do Flu dominando. Vai confiar. A Mari aperta. A Lohane conseguiu o passe com a vitória. 24 minutos, esse é o segundo tempo. Você acompanhando aqui a Fla TV. Deixa o seu like aqui junto com a gente. Toque de bola lá na esquerda. Acelera a equipe do Fluminense. Jogada individual. Passou bonito. E aí a falta marcada. Mesmo com os espaços, né, o Fluminense não consegue ser agressivo. A Agatha tá de boa no jogo. Claro que teve ali um lance um pouquinho mais agudo. Mas é uma partida ainda muito confortável para o Mengão. A gente torce para que permaneça assim. Aí o passe foi feito. Vem de novo a equipe do Fluminense. O toque errado. Núbia. Domina está jogando na direita. O Mengão vai tentar puxar agora esse contra-ataque. Ingrid. Olha o drible da Ingrid. Jogadinha de futsal, né? Exatamente. Jogadaça de futsal. Driblezinho curto, passa bonito. Aí também a Pimenta, trouxe pro meio. Pode fazer inversão. Lançamento na ponta direita. Agora acabou o gás da Ingrid. Acho que ela sentiu, hein? Sentiu, é. Ih, eu acho que foi cãibra, cara. É. Abaixando as meias ali. Nessa bola espetada longa. Essa bola esticada com quase 30 do segundo tempo, ainda mais pra Ingrid, que correu o jogo inteiro. É, nesse calor, né? Aí não é ajudar a Ingrid também. Aí 26 minutinhos. Aí a Júlia. Toca na esquerda, Leandra. Emerson. Agora eu vou chamar a Júlia do Mengão, a Júlia da Fla TV. Porque não vai dar mesmo pra Ingrid, né, Júlia? Exatamente, Emerson. A Ingrid, camisa 19 do Flamengo, vai sair pra poder entrar a Yasmin, camisa 23. Então sai 19, Ingrid, entra 23 e Yasmin. E quem tá saindo também é a Kailane Melo. No caso aqui, apelido Melo, né? Camisa 4, tá saindo para entrar a Larissa, camisa 15. Então sai 4, Melo, entra Larissa, camisa 15. Daí a Larissa, volante, entrando no lugar da Kailane, uma volante pela outra. E lá na frente, saindo a nossa Ingrid, que correu demais durante a partida, para a entrada da Yasmin, que é a lateral direita. Vamos ver como vai ficar, como vai se posicionar a Yasmin dentro da partida. Falando que teve uma lateral esquerda expulsa, a Letícia. E tem uma lateral esquerda no banco, que é a Amanda. Mas em princípio não é ela que entra. Aí a gente vendo a Yasmin. Você acompanhando chegando. Vambora, galera. 28 minutinhos, você ligado. Nossa transmissão da Fala TV. Aí o toque na direita. Passe foi feito. Segura, domina, toca. Mais atrás chegou. Ali a Cerqueira com tudo, cometendo a falta em cima da Maria Eduarda. Falta a favor do Fluminense. Ali a capitã Mariana Fernandes. Conversando com a arbitragem. Falta que a Milena vai fazer a execução. A Agatha pedindo apenas duas jogadoras na barreira. Tirou a Nina, deixou só a Mari Fernandes, a MF10. É pra cobrança, Milena. Lorena pra cobrança. Cobrou curtinho. Cobrança esquisita.
Abertura de bola na direita. Cruzamento para a área, saiu do gol Ágata, tem rebote para fora, desvia. Desvia e vai para fora, corte da defesa rubro-negra que quer terminar o jogo sem sofrer nenhum golzinho. E é isso aí mesmo. A fechar tudo. Que seria excelente, né? Seria excelente. Passar mais um jogo aí invicto nesse sentido. Aqui cruzamento, bola para dentro da área, tem toque de cabeça. Tem rebote, furada na primeira, emendada na segunda. Foi lá na grade. E a Pimenta tá cumprindo bem esse papel aqui pelo lado esquerdo, hein? Foi ela quem tirou de cabeça ali agora, já tá se posicionando aqui pra sair jogando. Olha ela aí, ó. Pra sair jogando pela esquerda, fazendo a função que era da Letícia. Bem demais, nossa Pimenta. Ágata pro tiro de meta, Megão vai na bola longa. E aí a bola fica no domínio do Fluminense. A Milena conseguindo uma abertura lá na esquerda. O toque foi feito, o Fluminense tenta, um gol. O Mengão tá na boa no jogo, vai conquistando mais três pontos. Vai chegando a liderança. Na verdade, começou já na liderança, né? Pela goleada conquistada na primeira partida. E agora também 3-0. Vai chegando a 8 gols marcados, 8 de saldo, nenhum sofrido. E assim, eu não me arrisco a dizer que dá para terminar a competição sem sofrer gols, hein? É uma competição de tiro curto. Calma, Emerson. Flamengo aqui na quarta rodada tá enfrenta querendo, o Ritmo. Tá querendo gabarito em todas as partidas, né? Impressionante. Quer fazer uma aposta? Não, não vou fazer bet, cara. X-Bet. 30 minutinhos. Mas é uma equipe muito consistente, né? E sofre, pô. Claro que agora no segundo tempo, o Fluminense está chegando um pouco mais, mas por conta da expulsão da Letícia, né? A gente sabe que a expulsão condiciona muito o jogo. Nos dois clássicos, 8 gols marcados, nenhum sofrido. Claro que ainda tem o Rio de Janeiro, tem o Bangu, tem o LGD Caramba, tem o América. Mas é uma equipe muito consistente aí do técnico Celso Silva. Técnico Celso Silva que já comandou também a equipe principal do Mengão. Blue TR, 31 minutos e os 15 minutos finais de jogo, hein? O que, que você imagina até agora? O que, que você conta pra gente? Vai pintar aí mais uma alteração no Fluminense. Daqui a pouco a Júlia Corson vai também informar pra gente aqui na nossa transmissão. O que, que você conta aí, Blue, desse jogo, 31 minutos e o que esperar também agora na reta, quase reta final de jogo. É curioso ver como o Fluminense agora... Deixa a Júlia informar primeiro a troca, já já o completo comentário. Fala, Júlia! Boa, boa, Nina! Boa, Pimenta! Vamos lá, Emerson. Entrou a camisa 19, Sofia, no lugar da camisa 9, a Sandy. E entrou também a Mirella, camisa 14, no lugar da camisa 7. Então a Milena entrando aí no lugar da Bruna, da Bruninha. Beleza. Então, 19 na 9, 14 na 7. Valeu, Mirella em campo. Aí a alteração do Paulo César Rodrigues. Aqui o Mengão tenta na esquerda. E acabou a esperança do duelo Sandy Júnior. É, acabou, Bolu. Felizmente vai ficar pra próxima. Aqui o Mengão tentando o chute de longe. A batida da Cerqueira vai sobre o gol. Aos 32 minutinhos. Finalização pra fora. Aí o replay, ó. Ajeitou e mandou. Bola forte sobre o gol. Tiro de meta já cobrado. Ana Clara. Tá jogando pela esquerda. Calma, Nina, para! Vamos caminhando para aquele momento final e crucial do jogo. 32, vem de novo. Equipe do Fluminense. Passe lá na esquerda. Júlia na canhota. Cura de bola na direita. Vai pro domínio da Lohane. Sai jogando na ponta. Equipe do Fluminense. Ô, Pimenta! Pimenta auxiliando bastante aqui na lateral esquerda. Calma! Pimenta! Fisicamente tá bem a Pimenta, tá, né? Tá bem, é. Inteiro no jogo. Aí a Nina saiu jogando errado. Calma, Nina. Sai da ponta, Nina. Sai da ponta. Sai da Vitória ponta. Fez o drible. Carregando no meio, tabelinha, ainda a Vitória.
encontrou um passe em profundidade, mas antes... Eita! Lorena! Chega no corpo a zagueira rubro-negra. Bateu na massa. Bateu na massa. E aí saiu jogando errado. Aperta aqui pro rubro-negra. 33 minutos, o tempo passa, você ligado e acompanhando. Que alegria ter a sua companhia. Quase 35. Menina, chegou bem. Ali o corte da Larissa. E aí o árbitro vai parar o jogo. Porque no corte da Larissa, a jogadora do Fluminense sentiu. Saída errada, rubro-negra. Ana Laura se recuperou na jogada. E aí na sequência, a falta. Parado o jogo em cima da Ana Laura, que também já estica ali o pé. O calor é muito forte. E as nossas atletas sentindo muito também cãibras, né? Muitas cãibras também. O jogo vai ficando tenso. Nessa parte final. Esses 34 minutos de jogo. Vamos juntos, nação rubro-negra. Núbia. Vai jogando bola na canhota. É o segundo tempo, você ligado e chegando. Vem com a gente aqui na tela da Fla TV. Aqui o Megão aperta. Fluminense roubando a bola. Aperta outra vez a equipe rubro-negra. Jogada individual. Domina no meio, toque na direita. Tem outra jogadora do Fluminense no chão. A Vitória vai tentar a jogada individual aqui na direita. Ela preferiu recomeçar. Aí com a zagueira Lohane. Tabelinha na entrada da área. Olha o Fluminense atacando. Corte firme na bola. Chega bem a cerqueira. Tá no chão a Maria Eduarda. Bem demais a cerqueira agora, hein? Providencial o corte. Firme, né? E tá rolando tudo. Arbitragem mandando o jogo seguir. Mariana Fernandes. Ali vem a jogadora do Fluminense que sentiu lá na área. Ainda tá agora Nina, no chão. Sai da ponta, Jesus. Nina, para de vir aqui, caralho. 36 minutinhos. E as orientações também. É. Rolando. Para com o jogo por dentro, caramba! Você, Coutinho, chegando. Aí o jogo parado para atendimento médico. A Dudinha, Maria Eduarda, tá mancando ali. Mancando bastante. A camisa 10 do Fluminense. Aí o árbitro vai colocar de novo a bola em jogo. O Lohane consegue passe na direita, vem cruzamento, vem bola para a área, subiu Núbia. No alto ela corta. Aí a Maria Eduarda, toquinho para trás, levantamento foi feito. A bola tá viva, boa, Pimenta. Na esquerda ajudando e cortando. Cerqueira que é mais uma que jogou no Flu, né? Era capitã dessa equipe sub-20 do Fluminense. Fechou com o Flamengo agora em 2023 e tá dando sangue aí contra o ex-clube. Aqui falta mais um cartão amarelo. Falta em cima da Milena. Amarelo pra Pimenta. Cartão amarelo pra Pimenta. Por conta aí do carrinho. Júlia Costa também confirmando em cima do lance. Aliás, se a Júlia fosse jogar nesse time, onde ela entraria, hein? É. Curioso. Qual é a sua posição, ô Júlia? Dentro de campo aí? Zagueira, volante, atacante. Ixi. Goleira. Mariana, Mariana. Banco, e olha lá. Repórter. Não sei, olha, te fala que é repórter, exatamente. A Júlia gosta da altinha. Na altinha ela manda bem. Aí ela é titular. Aí sim. Olha ali. 37 minutos. Raica pra bola. Apenas uma jogadora do Mengão na barreira. Raica levantou, bola pra área, subiu de cabeça. Sai! Corte da defesa, o levantamento para dentro da área, tiro de novo, Mengão. Afasta na segunda. Vamos nos aproximando da marca dos 40 minutinhos de jogo. Aquele momento de furar a bola. E agora uma indecisão da defesa do Fluminense. Pega a bola! Deram um arremesso manual para o Flamengo. 38, Emerson. É, momento de furar a bola, de tocar. Para poder até descansar com a bola no pé um pouquinho, sabe? E aproveitar.
ver o que acontece aí no restante da rodada. O Flamengo descansa na terceira rodada dessa Copa Rio Sub-20 feminina. E mais líder do que nunca. 8 gols em 2 jogos. É, 8 gols em 2 jogos. A gente estava aqui, eu especialmente, né, na expectativa de uma goleada, mas é claro que depois da expulsão da Letícia, ficou um pouquinho mais complicado para o Mengão. Na quarta rodada a gente enfrenta o Rio de Janeiro. Agora tem uma pergunta polêmica. 3x0 é goleada? Sim. Você acha que é goleada? Sim. 3x0 é goleada. Rapaz, eu discordo, mas tudo bem. Se o 4x1 é goleada, por que o 3x0 não? Aqui 39 minutos. O Fluminense acelera na direita, bola batida cruzada. Agatha! Chute cruzado da Sofia. O que seria goleada pra você? 4x0. Ah, 4x0? 4 gols de diferença. De diferença. Ah, entendi. Então se for 6x5 não é goleada. Não. 6x3 também não. Também não. Entendi. Aí. Galera de casa pode participar. Concordo comigo, 3x0 é a goleada. Mas assim, no clássico, fora de casa, porra, dá pra considerar, né? Baita goleada, cara. É. Que é isso. 3x0 fora de casa, dá pra considerar. 3 da Gica, hat-trick. Tem tempo ainda, dá pra sair o quarto, hein? Pois é. E pra você, Júlia, 3x0 é goleada? Para, Larissa! 4x0. Ah, tô então, contigo. Tá comigo, obrigado. Aqui, 40 minutinhos. Vai, vambora, Mengão. Quem sabe mais um. A Cerqueira teve a grande chance do Flamengo, né? Depois da expulsão, no chute de fora. Foi a melhor chance do Flamengo depois da expulsão. Tá ela aí, ó. Da Letícia. É. Tá com o dente na ponta da chuteira, Cerqueira. Mordendo. Realmente uma volante de muito ímpeto nessa marcação. 40 minutos. Falta pro Fluminense ali na esquerda. Ali para a bola, Milena. Vai fazer a cobrança. Você ligado e curtindo. Muito obrigado pelo carinho, pela companhia. Vem com a gente aqui na tela da Fla TV. Cobrança de falta a favor do Fluminense lá na esquerda. Finalzinho de jogo. Mengão caminhando para mais uma vitória na Copa Rio. Depois tem Rio de Janeiro na quarta rodada, Bangu na quinta rodada, o LG de Caramba na sexta e o América na última rodada dessa fase de grupos. Aqui Milena, para a bola, perna direita, bateu pro gol. A bola subiu e foi para fora. Blue Thierry Lima, 41 minutinhos. Vitória rubro-negra, né? Ah, com certeza. A vitória está consolidada. Agora, se ela vai ser sem sofrer gols ou com um gol a mais, é isso que a gente está aguardando nesses últimos minutos da segunda etapa. O fato é que o Flamengo, ao longo da partida, e mesmo no momento em que esteve com uma jogadora a menos, não perdeu o controle, não se desesperou. Agora acabou. Só foi eu falar que a Lorena acabou dominando e na sequência a bola bateu na mão dela. Uma falta a favor do Fluminense ali, perigosa. Mas, de qualquer forma, é só você contar aí quantas vezes você falou o nome da Agatha. Em defesas difíceis ou coisas do tipo. Foram poucas. Na verdade, bem tranquilo. A nossa goleira do Mengão. Nosso sistema funcionando bem. Pra nada assustar a goleira rubro-negra. Mas, caso esse cruzamento, essa finalização chegue, a Agatha tá lá também para defender o patrimônio rubro-negro. Milena para a cobrança. Acabou deixando para a Raica, de perna esquerda. O chute completamente torto, né? A sua esquerda, da Agatha. Bola saindo pela linha de fundo. 42 minutos. Está jogando a equipe rubro-negra. E a Lorena. Toque curtinho. Aperta a equipe do Fluminense. Mais com falta. A Maria Eduarda ali ficou revoltada. Queria vantagem. Passou! A camisa 10 do Fluminense. Passou da primeira linha. Alô? 43. Falta a favor do Flu. Segura aí, Mengão. Finalzinho de jogo. Segunda rodada, você junto com a gente. Vamos junto, galera. Tá ali pra cobrança a Raica. A Júlia chegou ali também no pé do ouvido, falou alguma coisa, mas a Raica falou assim, não, deixa comigo. E eu vou pra cobrança.
Ai, que autorizado, perna esquerda, bateu, Agatha deu o rebote, toque de cabeça pro gol do Fluminense, aos 43 minutos, Lohane. O chute forte deu o rebote a Agatha. O Fluminense desconta aos 43 minutos, Blutier Lima. É, não deu para passar invicto em relação a não sofrer gols. A gente está vendo aí que a Agatha foi traída pelo kick da bola, né? A bola acabou explodindo ali no peito dela. Na sequência, estava esperta no lance, atacante do Fluminense. Esperta no rebote. Colocou para o fundo da rede. 3-1. É isso, Flamengo tentando se manter com a posse, descansar com a bola no pé, mas o Fluminense, por ter um a mais e por conseguir cavar essa falta ali numa região próxima da área, conseguiu chegar ao primeiro gol. Aí a Lohane, dominando a zagueira do Fluminense. Não foi nada agora, hein? Segunda arbitragem, falta da Nina. É. Pelo em ovo. 44 minutos, finalzinho do jogo. Ele cobrar a falta. Fazer cobrar a falta com bola rolando. Não pode. A Lohane agora sim ajeita e já executa a cobrança. Essa é a Letícia. Vai carregando a zagueira do Fluminense. Está no campo de defesa buscando a melhor opção. Tenta o lançamento. A bola passa lá na canhota. Cruzamento foi feito. Bola para dentro da área. Agatha. Para sair do gol a goleira rubro-negra. Vai ali fazer a reposição a Agatha. Está ali orientando a equipe. Me parece que o jogo está parado. 4 minutos, Emerson. Vamos até 49 minutos. Júlia Corson informando nesse momento também o jogo parado, né? A Agatha está ali com a bola na mão. O árbitro vai ali chegar perto dela. Está parado por quê? É. Mandou por que seguir. Parou? Parou por quê? Pois é. Ah, agora sim. Agora sim. Tá caída aí a jogadora do Fluminense. Sentindo cãibras, hein? Não é pra menos, né? Acredito que esgotamento físico aí da maioria das atletas em campo esteja nesse mesmo nível. Todo mundo na reta final da partida torcendo pra terminar inteiro, primeiramente. Não vai dar pra ela pelo jeito. Mandou trocar. Fez o sinal de troca ali. Paulo César Rodrigues é o técnico do Fluminense. E a torcida do Flamengo. É. Você tá ouvindo? Torcida do Mengão. Então do hino. Ter ele guarda ah, só o tiro sai, barra sai. Brava sul-americanas. É. Legal, a galera presente também. Clima de paz, isso é importante. Futebol feminino crescendo. E a Fla TV vai junto, acompanhando. Prestigiando as nossas meninas da Gávea. Vamos pro jogo, juizão? É. Tem jogo, hein? 46 minutos, ainda o jogo parado para aquele atendimento. Calorzinho, top. Agatha ali que também. Neste momento a nossa Júlia Corson já tem economizado uma grana do bronzeamento artificial que ela estava pensando em fazer. E agora a goleira tá caída ali, ó. A Ana Clara. Essa é boa, hein? É o bronze que só a Xerém proporciona. É um bronze diferente. É da manga pra baixo no braço. Do pescoço é um pra cima na gola. É um bronze diferente. Especial. 47 minutos e 30. Agora a Ana Clara caída. É o mais forte lá possível. Sentindo também, acho né? Ela passou muito mal, calor. É. Acho que ela passou mal ali a goleira Ana Rosso, da equipe do Fluminense. Enquanto isso, a nossa goleira Agatha segue com a bola, esperando o árbitro reiniciar a partida. Realmente teve que parar o jogo. Diga, Júlia. Teve alteração do lado do Fluminense. Entrou a Maria Clara, camisa 16, no lugar da camisa 8, Milena. Então entrou Maria Clara, 16, no lugar da Milena, 8. É. Sem a Maria Clara não vai ter muito tempo não, né? Será que toca na bola? Pois é. Já estamos com 48 minutos. Então, Maria Clara em campo. Mileninha saiu.
alteração. Mais um minuto de acréscimo. Ah, então vai dar tempo. 48 minutos, vamos até 50. Bora, Juizão, pro jogo? Pra hoje, hein? Agora sim, bola com a Agatha. Só correndo ali igual um juiz de Super Nintendo, tu viu? Ah, é? É. Tu não jogou Super Nintendo não, você é muito novo, Emerson. Entregou a idade, hein, Blue? Sou moderno, moderninho. Aqui... Bonde do Play, pra frente, deixa. Aqui 49 minutos. Vai pra falta, Lohane, bola longa, chegou pro corte a pimenta, ajudando. Olha aí o Mengão. Mariana Fernandes deu um tapa na frente, acelerou. Vai tentar agora o passe, mais um drible, ainda a ela. Mandou passar, viu? Segura, domina. Aí pra briga. Ali o ataque rubro-negro. Posse bola do Fluminense. Vai acabar o jogo em Xerém, no CT Vale das Laranjeiras. Vitória rubro-negra. A galera ali pulando, é a galera do Mengão. Galera fazendo a fé, galera barulhenta. Olha aí. Que fase da torcida do Flamengo. Galera soltando a voz. Vai acabar o jogo. José Henrique, o árbitro da partida, já olha pro relógio. Vai terminar. É o Mengão chegando aos 6 pontos na competição. Campeão no sub-17. Campeão no profissional, agora é a vez do sub-20. Conquistar também a Copa Rio. É um detalhe que são 2 vitórias em 2 clássicos. É. Que valoriza ainda mais esses resultados positivos. É lateral que a equipe do Fluminense já cobrou. Chega bem na marcação, Larissa. Boa bola na primeira, na segunda acabou sendo desarmada. Essa é a vitória. Jogando bola para dentro da área. Núbia no alto, ganha, corta. Sobra na lateral do campo, 50 minutos e 30. Saiu com bola e tudo, né? E a bola sai pela linha de fundo. E quem tá cansado tá falando assim, acaba, pelo amor de Deus. 50, né? É, a gente já viu ali. Acabou, professor. Ah, agora acabou. Fim de jogo. Vitória do Flamengo. 3-1 pro Mengão. Com 3 gols da Zica, a vitória rubro-negra em Xerém. Blue Thierry Lima, mais 3 pontos para o Mengão na conta. Mais 3 pontos importantíssimos e mais uma vitória em clássico. Possivelmente a gente pode ter a chance de um clássico na decisão. Então, já pensando futuramente com o Flamengo, se Deus quiser, garantindo essa classificação, a grande decisão da Copa Rio, se for para enfrentar algum time num clássico, já vencemos os 2 nessa fase de grupos, nessa fase inicial onde todos jogam contra todos. E olha lá, Zica, olha lá na tela lá. Só deu a Zica, partidaça, que é ela. Partidaça da nossa camisa 9. Aqui, aliás, eu tô muito curioso para saber o apelido. Daqui a pouco a Júlia Corson vai nos contar em off, ou não. Nesse momento ela já deve estar sabendo. Mas uma bela partida do Flamengo. Sub-20. Só em off. A apresentação, nota 10 das nossas meninas, porque foi um jogo difícil, foi um jogo aguerrido, fora de casa. Destaque também para Pimenta, que está ali no centro do campo, dando uma entrevista para as nossas redes sociais, ó, que teve que fazer uma função ali de lateral esquerda, já no final, após a expulsão da Letícia. Bela vitória do Flamengo, maiúscula, 3-0 na casa do Fluminense, do adversário. Se clássico não se joga, se ganha, a gente já ganhou 2, meu parceiro. Aí o detalhe do Blue Thierry Lima. Só quem é sócio torcedor do Nação tem prioridade. E desconto de até 75% de desconto para garantir os ingressos para os jogos do Mengão no Maraca. Além disso, os planos oferecem vantagens que vão muito além dos 90 minutos de jogo e que estão disponíveis a qualquer momento, em qualquer lugar. São benefícios como personalização grátis do manto sagrado, cashback nas compras em lojas oficiais do Flamengo, Flá TV Mais, grátis e muito mais. Acesse mengo.com.br e seja sócio torcedor do Nação. Tá aí o detalhe aqui na nossa transmissão. Aí você pode escolher diamante, platina, ouro, prata, bronze. Beleza? Já já tem a Júlia Corson conversando com uma das personagens. No intervalo foi a Zica. E nesse segundo tempo, hein, Blue?
O que você destacaria para... A Jica também fez o dela na segunda etapa, né? É, eu acho que ela foi o grande nome da partida, mas a Jica também só conseguiu chegar aos 3 gols, óbvio que tem seu mérito, a qualidade na finalização, mas pelo empenho de várias atletas, do time como um todo, obviamente, mas de várias atletas. A Kailane, que a serviu na primeira bola, a própria Mari Fernandes, que deu a segunda assistência do jogo, a Ingrid, que jogou uma partidaça correndo o tempo todo, no primeiro tempo foi fundamental, na jogada do segundo gol, inclusive, roubando uma bola no campo ofensivo. Então são vários destaques. A própria Pimenta, que terminou jogando de lateral esquerda após a expulsão da Letícia. Nossas zagueiras muito seguras, enfim. São vários destaques positivos e individuais, então eu vou destacar o coletivo do Flamengo. Óbvio que a Jica está lá na frente para poder fazer o papel dela. Atacante tem que fazer gol. Então ela fez o trabalho dela direitinho, assim como todas as outras jogadoras de todas as posições. O coletivo do Flamengo no Sub-20 é muito forte. E tem uma atacante que até aqui dentro da Copa Rio Sub-20 vai se mostrando letal, que é a nossa Jica, camisa 9, que seja assim até o final dessa competição, para já na estreia, já na primeira Copa Rio Sub-20, Flamengo consiga conquistar a taça desse primeiro torneio nessa categoria, Emerson. Tá aí o detalhe do Blutier Lima. Já baixou o FlaEP? Ainda não? Então se liga, torcedor. Já pensou em ter um aplicativo com absolutamente tudo sobre o Flamengo? No FlaEP, o aplicativo oficial do Mengão, você tem tudo o que precisa do clube em um só lugar. Notícias, filtro de esportes, tempo real dos jogos, escalação, calendário de jogos, central de ajuda para sócio torcedor, ingressos, tudo na palma da sua mão. Acesse já na sua loja de aplicativos, digite CR Flamengo e baixe o app do mais querido. Acabei de inventar um outro apelido aqui para Jica. Cuidado. Não, sério. Qual é o apelido? Jica Indelicada. Gostou? Com a zaga adversária não tem delicadeza. Fazendo aí uma menção, obviamente, à página Gina Indelicada. A gente tem a Jica Indelicada. Coitado das zagueiras adversárias, sem delicadeza. Esse é o Blue TR, acordou animado, né? É, seu Dudu. Um cafezinho aí. Grande seu Dudu tá fazendo a escola, o homem dos trocadilhos, né? Esse não chegou a ser um trocadilho, é mais um apelido mesmo. E a gente vendo aí, ó, na tela, as meninas nessa rodinha importante, né? Essa resenha depois da partida, essa conversa e também a orientação. O Mengão que folga nessa terceira rodada e na quarta rodada enfrenta o Rio de Janeiro, beleza? Flamengo e Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, na quarta rodada. Quarta rodada. Mas nessa terceira... Deve ser ali por volta do dia 11, a data sempre é confirmada pela federação mais pra frente, mas a previsão ali por volta... do dia 11 desse mês. Vamos ficar de olho aí no site da FERJ para ver quando vai ser confirmada a data oficial. É isso aí, a sequência do Flamengo, né? Folga na terceira rodada, Rio de Janeiro, Bangu, quinta rodada, sexta rodada, LGD, caramba. E aí, fechando a competição contra o América na sétima rodada. Aqui, meio de 10, o Mengão venceu o Fluminense por 3-1. Comentários de Blue Thierry nos melhores momentos do jogo. Alô, Blue! Melhores momentos, momentos da Jica. Tá aí o primeiro gol dela, a gente tá revendo esse primeiro gol. Tapa por baixo, canto direito, 1-0 Flamengo. E ela comemorando, dando soco no ar, vibrando como nunca. Esse gol foi marcado aos 6 minutos do primeiro tempo. Já aos 17, jogadinha da Mari Fernandes, após a roubada da Ingrid. E ó, Jica de novo. Aquele canto ali tava com tudo. Ela tava mirando no canto direito e acertando. Mais um gol dela. Esse foi o terceiro dela na competição. Ela que chegaria a marcar o quarto dentro dessa Copa Rio, marcando o terceiro no jogo. Jogadinha da Pimenta. Tomando pra dentro, tentando a finalização de pé direito. Acabou levando o azar ali, não pegando tão bem. E aí a Ingrid. Interminável, incansável Ingrid. A gente entende, Ingrid, porque você terminou um pouquinho sem perna ali na segunda etapa. Porque jogou demais, correu muito. Nessa aí ela serviu a Jica, que acertou a trave. E aquele momento da trave dupla. A cabeçada da Mari. A trave de novo. E só deu o Flamengo no primeiro tempo, hein, Emerson? Cabeçada da Pimenta agora e a defesa da goleira Ana Russo. Na sequência a Ingrid quase consegue também complementar para o fundo da rede. A grande verdade, né, Blue, que o 3-1, né, termina desse jeito, a gente vendo aí o terceiro gol da Jica. Quase que a bola foge, mas ela catou. É.
Mas é muito por conta da expulsão, né? Da expulsão da Letícia, porque... Sim, imagina, poderia ter mais gols do Flamengo. 5, né? Sim, exato. O Flamengo parou de ter aquele ímpeto ofensivo de jogar mais no campo do Fluminense a partir do momento que teve a Letícia expulsa, isso é bem verdade. Mas o placar já estava garantido. Importante também esse aproveitamento alto da Gica, que aproveitou todas as chances que teve, porque se o jogo está encardido, 0-0, ou pelo menos um 1-0, e o Flamengo perde uma jogadora, poderia complicar um pouco a situação dentro desse clássico. É uma das primeiras chegadas da equipe do Fluminense dentro do jogo. A finalização ali da Vitória Mineira, lateral direita. Aí a Mari Fernandes, nossa 10 capitã, tentando o chute de fora da área. Mais uma jogada pelo lado esquerdo. A finalização de longe da nossa Cerqueira. A Duda Cerqueira que deu essa patada aí de fora da área. Acabou passando por cima da meta. E aí o gol sofrido. O Kika acabou traindo a Agatha. Que no susto, no bate-rebate. Acabou vendo a atacante do Fluminense crescendo ali pra cima dela e chegando até com o pé alto na jogada. Mas o juizão mandou seguir, deu gol. Vida que segue 3-1, vitória importante fora de casa. Dever fora de casa foi feito na primeira rodada, né, Emerson? Dessa vez fizemos o dever também fora de casa. Vitória importante lá no Vale das Laranjeiras, sobre o Fluminense, que é um tradicional adversário. Esse clássico do futebol carioca. E aí a festa delas, ó, no centro do gramado, agradecendo o apoio daquela... mini torcida, mas não... mais barulhento. É, exatamente, mas não desanimada. Bom demais, a gente acabou de conferir os melhores momentos. Você ainda não conhece a Flá TV Mais? Nela você vai poder assistir a diversas competições ao vivo de diferentes modalidades do Mengão. Vai ter acesso a vários programas exclusivos e com cenas extras, além de muitos conteúdos relacionados ao futebol também. E sabe qual é melhor disso tudo? Quem é sócio torcedor do Mengão tem até 100% de desconto na assinatura mensal da Flá TV+. Então não perca tempo. Acesse flatvmais.com.br e aproveite todos os benefícios agora mesmo. Tá aí. É a Flá TV+, para você não perder nenhum detalhe. Aqui junto com a gente na nossa transmissão da Flá TV CT Vale das Laranjeiras. Jogadores do Mengão que já deixaram campo de jogo, beleza? Você junto aqui e, claro, sempre curtindo, compartilhando hoje mais uma vitória das nossas meninas do Mengão, folga na terceira rodada. E já, a partir de 2h30, dá tempo de você almoçar, preparar aquele rango bacana aí, especial, e 2h30, Flamengo e Duque de Caxias, Campeonato Carioca Feminino. Thiago, Julianelli na narração, Marina Damas, Julie Santos, toda a nossa equipe da Fala TV aguardando você. Beleza? 2h30, a nossa transmissão iniciando e a bola rola às 15h. Ainda hoje, às 5h, tenho Semana Rubro Negra, estarei com a Luana Trindade. À noite, tenho treino do Flamengo nessa preparação para o jogo contra o Fortaleza no próximo domingo. Agenda lotada, hein, Blue Cherry? Com certeza. Agenda lotada. Aliás, a galera que estava procurando a Marina Damas aqui... Calma que vocês vão matar a saudade da Marininha. É mesmo. Hoje eu fiquei aqui nos comentários, mas 2h30 ela tá aí com a rapaziada. Júlia Corson, fala, Júlia. Emerson, eu tô aqui com ela, que é 10 e faixa, Mari Fernandes. Hoje não teve gol, mas teve assistência, né, Mari? Sim. É, a gente ajuda sempre dando o melhor e hoje foi com assistência, não foi com gol. Mas importante a vitória pro grupo, os 3 pontos. E essa vitória é muito importante, né, que deixa o caminho mais tranquilo até a decisão. Isso aí, a gente sabia que a gente ia começar o campeonato com 2 clássicos de cara, um em casa, outro fora, mas independente, a gente conseguiu impor o nosso jogo e conseguir as 2 vitórias, que era o nosso objetivo. A gente viu ali no final, né, vocês ficaram um tempão na roda, a gente ficou até curioso para saber, tem alguma coisa que você pode passar pra gente? A gente sabe que vocês são uma grande família, né, tem uma sintonia muito boa dentro e fora de campo, tem alguma coisa que você pode passar aí pra nação que pode ter ficado curiosa? Acho que mais do que nunca, a gente, quando a gente fecha ali, a gente... Está num clima muito gostoso, né? Muito bom, de ter consciência de que o trabalho está sendo feito e está dando resultado. E a gente está mostrando isso dentro de campo, nos jogos, nos clássicos principalmente, que a gente teve agora. E agora focar no nosso objetivo, agradecer ali que ninguém saiu machucado. A gente foi muito bem no jogo. E agora descansar, que essa rodada a gente não joga, mas trabalhar muito para as próximas rodadas, chegar na final e conseguir fazer o dever de casa, ser campeão.
Inclusive, hoje foi seu segundo jogo, eu falei no início da transmissão, né? Seu segundo jogo como a camisa 10 do Mengão. A gente sabe a importância, né, que tem. É uma camisa que tem um peso também, né? Se é a camisa 10 do Mengão. Conta pra gente como é que tá sendo essa experiência pra você. Você que, inclusive, é a mais antiga do elenco da categoria, né? Então, sempre gostei muito, eu usava a camisa 7, né? A gente brincava, sempre foi um número muito simbólico para mim, mas a partir do momento que teve a chance ali de aceitar ser coroada, né, com a 10, porque acho que a 10 no Flamengo ela tem uma importância muito grande, quem vestiu ela foi o maior ídolo do clube, então aceitei essa responsabilidade, uma responsabilidade a mais, já uso a faixa de capitã e agora continuar fazendo o meu papel dentro de campo, entregando tudo aquilo que eu posso para a equipe e é isso, isso é ser Flamengo. E merece muito essa camisa 10, nossa Mari Fernandes. Muito obrigada, parabéns aí pela vitória, vitória importantíssima. Vou aproveitando a companhia da Mari para me despedir. Lembra Flá TV, mais Flamengo para você? Posso chamar para dividir essa resposta? Então vamos. Flá TV. É mais Flamengo para você. Aê! Legal, valeu! Agradecendo também a Júlia Corsi, a nossa MF10. Niterói abraça a Marizinha. Mari Fernandes, de Niterói para o mundo, agora com a 10 do Mengão. Legal as palavras dela ali sobre o peso de vestir a 10 do Flamengo, né? 10 do Zico. Quantas pessoas têm, ao longo da história, a oportunidade de vestir oficialmente a camisa 10 do Flamengo? São poucas. São poucas. Pois é. Tá na história aí. Blutier Lima, suas considerações finais depois dessa vitória importante do Mengão. Gostei muito, Emerson. Gostei muito de tudo que vi. Enquanto o Flamengo teve ali no 11 contra 11, antes de perder a Letícia por expulsão, foi, entre aspas, um massacre, né? Em termos de posse de bola, em termos de produção ofensiva, principalmente em termos de aplicação na marcação e aplicação tática. Acho que o Celso ele vai ficar muito feliz com tudo que foi apresentado hoje, porque quando o técnico vê acontecendo dentro de campo tudo aquilo que ele pede, realmente é de dar muito orgulho. Desde o início da partida a gente já percebeu, o Flamengo com a saída de três, muito bem organizada, com muita tranquilidade também em função da não marcação pressão proporcionada pela equipe do Fluminense, e no ataque funcionando muito bem ali a trinca com a Pimenta, a Ingrid e a própria Gica. A Mari chegando um pouquinho mais por trás e dando esse suporte também, funcionou tudo direitinho, tudo redondinho. Quando você tem um jogo em que sua camisa 9 faz 3 gols, é um jogo realmente para todo mundo se orgulhar do trabalho que foi feito ao longo da semana. Agora é descansar. Nessa terceira rodada, o Flamengo não entra em campo e vamos para cima do Rio de Janeiro na quarta rodada da Copa Rio Sub-20. Emerson, rumo ao título. Valeu, Blutier Lima, grande abraço. Ótima sexta-feira, ótimo final de semana para você. Estará de volta aqui na transmissão da Flá TV. É? É verdade. Nação rubro-negra, muito obrigado pelo carinho. Lembrando, mais uma vez, hein? Daqui a pouco, 2:30, Flamengo e Duque de Caxias, Thiago Giulianelli, Marina Dama, Júlio Santos, transmissão do Campeonato Carioca Feminino Adulto. Às 5 da tarde eu volto com a Luana Trindade, trazendo tudo para vocês do que tá rolando nos nossos esportes olímpicos, futebol profissional do Mengão e muito mais. E às 9 da noite, as atividades do nosso futebol profissional, visando o jogo contra o Fortaleza no próximo domingo. Muito obrigado pelo carinho, pela companhia. Flá TV é mais Flamengo para você. É dia da última rodada da Taça Guanabara, pelo Cariocão Feminino, ao vivo na Flá TV. Flamengo e Duque de Caxias. Às 2:30 da tarde, começa a nossa transmissão.
com muitas informações sobre as meninas da Gávea, que estão na liderança e podem levantar a Taça Guanabara. Então sextou com a Fla TV. Torça com a gente pelo segundo título do nosso futebol feminino nesta temporada. Fla TV é mais Flamengo pra você. Nação, o Fla App é o aplicativo oficial do Flamengo feito para você. Nele, você participa de interações, acompanha as notícias sobre o dia a dia do clube, calendário de jogos, venda de ingressos, estatísticas e tempo real das partidas do futebol masculino profissional. Além disso, no Fla App, você conhece todos os planos de sócio torcedor e pode escolher o melhor para você. Já é sócio torcedor? Só aqui você consegue ativar benefícios exclusivos, disponíveis a qualquer momento e em qualquer lugar, e tirar suas dúvidas sobre o programa. Baixe agora mesmo o Fla App e tenha tudo sobre o Flamengo na palma da sua mão. Fla App, o aplicativo do Mengão para a maior torcida do mundo.